Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 157. 157, a memória falha, né? Vocês sabem. Cringe, né? Cringe, a memória falha. Bom dia, galera. Bem-vindos. Obrigado aí pela sua audiência. A gente já começa logo cedo com muitas notícias do nosso ecossistema cripto. Todos os dias aqui em twitch.tv/edostv. E para você que está aí no YouTube assistindo nesse momento, já deixa aí o seu follow, já deixa o seu like, né? Se inscreve no nosso canal também e será sempre muito bem-vindo. Deixa seus comentários aí caso tenha dúvidas, né? Mas o programa mesmo acontece na Twitch, ao vivo, todos os dias. Já queria deixar um bom dia aqui, um salve pro Thalisson. Criptocrack, o Dev Nelson aí se cadastrou na DAO, né? E a galera que chegou logo cedo no chat. Balestro, bom dia, né? Bom dia, tô dando palestras nos sonhos agora, né? Thales Andrade, bom dia. Fábio Oliva, Capitão BR, bom dia. Túlio RN, quem mais chegou por aí? Alan Barré. Welber, bom dia, Welber. Rodrigo RCM, bom dia. Renato M41. Rostermeyer, Tuco Albuquerque. Bom dia, galera. Bom dia vocês que estão chegando aí. Já pega o seu café, senta aí na arquibancada e vamos bater um papo. Não só senta na arquibancada, como participe do nosso programa. Ele é extremamente interativo. Tamo junto. E olha só, já estamos aqui, ó, com 300 inscritos. Aliás, 80 inscritos de 300. Assim que essa barrinha chegar a 300, tá aí o sorteio aí de mais uma Ledger Nano X. Será a sétima hardware wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto, para que você possa exercer a sua soberania e autonomia no mundo cripto. Seja dono das suas chaves privadas. A Ledger Nano X é uma das hardware wallets mais bam, né? As melhores hardware wallets do nosso mercado. Então aí, ó. Ó que chance. Olha que maravilha. Estamos chegando lá, hein? Aí já tá a caminho. 27%. Vazou 30% hoje? Vazou 30% hoje? Não sabemos, né? Estamos a caminho. Também, ó. Sorteio de 2.157 satoshis, mais duas vezes o valor em bloquitos, para que você possa utilizá-los aqui nas apostas, participar dos sorteios, mandar mensagens aqui no canal, né? Então, temos aí o sorteio de Bitcoin, sorteio diário de Bitcoin. Temos todos os dias. E que mais? Que mais? Chegamos aqui, bom, momento paga marreco, né? Momento paga marreco de hoje. Ontem a gente ficou de olhar a variação aí da Chava. Temos 2.203 bloquitos no fundo. 45% apostou que estaria positivo, 55% apostou que estaria negativo. E aí, em que pé que ficou Chava, né? Eu achava que tinha apostado, né? Onde? Positivo ou negativo? Vamos descobrir? Então vamos lá, ó. Nessa... Olha o som que me entra na lounge. Meu Deus. Isso aí, galera, né, ao invés de acordar, dorme de vez, né? Vamos ver se a gente consegue pular o áudio aí pra uma coisa mais... Né? Os robôs não estão afim. Então vamos lá pro que rufe os tambores logo de cara aí, que se lasque. Vamos lá, que rufe os tambores. Em que pé que ficou Chava, positiva ou negativa? Negativaça! E boom! Morreu! Achava que ia dar negativo. Quem apostou que Chava deu negativo, mergulhando aí 11%.
se deu foi é bem. Né? Então, olha só, quem apostou em negativo, deu sorte, vai farmar mais bloquitos. Então, aí, ó, galera que apostou em positivo, paga marreco, passem os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago. Quem acertou dessa vez aí? Paga charrecos. É, dessa vez foi charrecos, né? Pois é. Bom dia. Bom dia, kryptonianos. Bom dia, senhor Spectre. Edu Hirata, bom dia. Galera, se deu mal na chava aí. Tô vendo. Vamos pra pauta de hoje. Governos reguladores, notícias de mercado, NFTs e metaversos. Watch Party se der tempo. Watch Party se der tempo, né? De repente vai, de repente rola, vamos ver. Na Watch Party de hoje eu peguei um vídeo antigo do Vitalik. Não tão antigo assim, foi da ETHCC do ano passado. Onde ele explica o que é o Ethereum. Vamos tentar entender com ele. Eu não assisti o vídeo. Eu vou descobrir o vídeo com vocês. Eu quero ver o que, que ele fala do Ethereum pra gente comparar, né? O que ele diz que é com o que é de fato. A gente vai tentar descobrir aí se existe uma diferença moral, né? No Ethereum. Se é e o que é. O que ele diz que é e o que é. Mas, vamos falar aí, governos reguladores, vamos falar de NFTs e metaverso. Vamos falar... No NFT e metaverso tá notícia boa, hein? Vocês vão curtir. De notícias de mercado, eu trouxe aqui um hack total. O cara perdeu 42 Ether num DeFi, na Uniswap. Esse cara parece que é um influencer do mundo de DEX e DeFi. Perdeu 42 Ether. Veio a público falar, putz, cara, não sei o que aconteceu. Aí o pessoal falou, aconteceu isso, o que é isso? E aí virou meme. Virou meme. Tá, virou meme total o que aconteceu com esse cara. Ainda mais que ele veio a público. A gente não sabe se ele tá fazendo meme em cima do meme ou se é um meme legítimo mesmo. Aquele meme que é espontâneo, né? Que acontece aí, vem da alma da pessoa. Mas, Rekt, cara, eu estaria muito triste se tivesse acontecido comigo. Eu fiquei pá por menos... Imagina o maluco. E não foi só ele não. Olhando o Block Explorer aconteceu coisa pior. Mas a gente vai examinar isso ao seu tempo na live de hoje. Vamos dar um giro aqui pro Sudeste Asiático. Vamos lá pro Paquistão. O Paquistão emitiu um relatório dizendo que está banindo. Né, o Comitê Interministerial do Paquistão recomenda o banimento de criptomoedas e todas as atividades relacionadas. Porra, cara. Pra que uma porrada tão forte assim precisa de cara ir pro banimento? É assim que funciona? Brincadeiras à parte, eles... Ah, bom, a gente acompanhou o Paquistão aqui fazendo os primeiros testes com smart contracts para o fechamento de acordos entre empresas através de um blockchain desenvolvido pelo próprio governo. A gente acompanhou isso esses dias, saiu a notícia, né? E agora saiu a recomendação de banimento das criptomoedas. É, eles dizem que a criptomoeda deveria ser considerada ilegal, né? E eles enfatizam que depois de uma análise muito profunda, eles encontraram mais riscos sobre o mundo das criptomoedas no Paquistão do que benefícios. Governo? Você acha que o governo ia dizer, né? Tá aí o QR Code para quem quiser acompanhar a notícia, tá aí o QR Code. Ouço o Paquistão e fico rindo. Tchau, maturidade. Pois é, eu tô vendo. Maturidade de 12 anos de idade, né?
Estamos vendo aí, senhor Fabilians. Então, esse relatório lá que eu não encontrei, tá? Eu procurei o relatório oficial, não encontrei, mas os caras dizem aí que foram feitas diversas investigações aí pela Agência Federal de Investigação paquistanesa e eles examinaram as exchanges, examinaram a Binance, eles dizem aqui no artigo, né? E decidiram recomendar o banimento. E aí? Aqui tá dizendo que a corte vai resumir a audiência pública no dia 12 de abril. Nossa, que rápido que são as coisas no governo, né? Você faz uma audiência pública, escuta uma galera, e você fala assim: ah, a corte decidiu, o corte interministerial dos candomfingos decidiu aqui que tem que banir. Aí decidiu que tem que banir, aí os caras chegam, né, e manda. Não, então, a gente vai voltar a falar agora disso só em abril. Agora tá sussa, né? Vamos deixar 2 meses? 3 meses? É, 3 meses, há 3 meses. Fevereiro, março, abril, 3 meses. Dá-lhe, Paquistão. A gente vai continuar acompanhando, porque não existe coincidência no nosso universo cripto. A gente já viu que não existem coincidências como essa, né? O governo acaba de fazer testes aí com o blockchain próprio. Muito provavelmente farão a emissão da CBDC paquistanesa. Então, me parece que muitos países estão caminhando para essa linha, né? Primeiramente, eles vão aí para uma treta contra as stablecoins e depois terrorismo contra as criptomoedas. Balestro, daria para fazer uma votação dos piores trocadilhos do ano. O Fabilians não é poder trabalhar, o cara é o concurso. Ah, pois é, cara, ele vai ganhar. Ele vai ganhar, tá? E você quer fazer uma coisa que o Fabilians vai ganhar? E é trocadilho. O Gaut não tá mais aqui, né? Entre nós. Eu não sei o que aconteceu com o Gaut, F Gaut. Mas é que o Gaut era o principal aqui, mas aparentemente ele deixou herdeiros. Existe uma facção do Gaut aqui e continua entre nós. Recebemos uma herança do Gaut. E olha só o que acontece. Cada dia é um, né? Deixou seu legado e transcendeu. Pois é. Essa aqui poderia muito bem ser um meme do dia, que não foi feito pelo Fabillions. Mas poderia ser um meme do dia. A gente já tinha visto anteriormente que a defesa da Ripple havia solicitado para a corte a liberação de e-mails privados da SEC, onde num desses e-mails, esse e-mail em questão que eles querem acesso, é um e-mail onde um representante da SEC disse que o Ethereum não é um security. Não seria um security de forma alguma. E aí, o pessoal tava na briga, né? Falou, não, e-mail privado. É, não, porque esse cara parece que falou numa palestra. Não foi nem um e-mail. Ele falou numa palestra e aí mandou no e-mail privado alguma coisa da palestra pro pessoal. O juiz falou: bom, se existe uma informação relevante aí no e-mail da SEC, que se torne público. Se a informação é relevante, que se torne pública, né? É, mas eu faço aqui um disclaimer. O juiz deixou um disclaimer lá. Ele falou que o conteúdo desse e-mail ele fala aqui, ó, é meramente periférico à formação de policies atuais, né? Foi uma pessoa da SC que deu uma palestra ou falou para um grupo e ele tinha dito nesse evento, palestra, sei lá o quê, que o Ethereum não seria um security. E
Não foi uma, um posicionamento oficial da SEC. Né? Não foi um posicionamento oficial da SEC. Mas por que que esse e-mail é tão importante para a galera da Ripple? Porque a SEC está processando a Ripple por venda de securities. Então, desde a emissão e que continuamente, né, continua vendendo securities sem registro. E aí nessa fala desse cara, parece que ele diz que o Ethereum ele não é um security porque ele é devidamente descentralizado. É muito descentralizado. E a defesa da Ripple quer usar isso como argumento em sua defesa. Óbvio, né? Os caras estão se apegando a tudo. Só que tem uma diferença muito grande entre a descentralização do Ethereum e a descentralização do Ripple. Para você colocar um nó do Ripple e se conectar à rede da Ripple, você tem que pedir permissão. É descentralizado? É. Ele descentraliza a possibilidade de se fazer transações? Descentraliza. É fato, descentraliza. Né? Funciona. Mas você tem que pedir permissão para a Ripple para poder rodar o nó. Para o seu nó se conectar à rede. Então os níveis de descentralização são muito diferentes, né? Porque a gente poderia dizer que nesse ponto a Ripple ela pode ser distribuída. Mas será que ela é descentralizada? Fica a questão. O que vocês acham? Distribuída pode ser. Mas e o nível de centralização se você tem que pedir permissão para entrar na rede com o seu próprio nó? Eu tenho minhas questões, eu tenho minhas dúvidas, né? Então os caras estão fazendo o maior furdúncio para conseguir esse e-mail. Conseguiu autorização, vão juntar o e-mail. Eu acho que é tudo para causar e para atrapalhar o andamento dos processos lá que estão rolando. Ganha tempo, né? Eu acho que é para ganhar tempo. Bom dia, Emílio. Bom dia, Takushi. Bem-vindos. Então vamos continuar acompanhando, mas já tá claro aqui pra gente que essa novela da Ripple ser um security ou não vai continuar por um tempo. Vamos ter que continuar acompanhando. Caos, né? Bom, vamos voltar. Então a gente foi para a Ásia, Sudeste Asiático. Vamos para os Estados Unidos. Vamos voltar para a Ásia de novo? Eu vacilei aqui, né? Eu tava na Ásia, resolvi dar um baita de um rolê. Vamos voltar para a Ásia. A Chain Analysis fez um estudo e lançou um relatório dizendo que hackers norte-coreanos teriam roubado o equivalente a 400 milhões de dólares em criptomoedas em cyberataques em 2021. Será que há um grande conglomerado hacker norte-coreano atuando diretamente nos DeFi e roubando cripto para a Coreia do Norte? Porque assim, a gente não tem muito acesso à realidade interna da Coreia do Norte, né? A não ser alguns vídeos que a gente consegue assistir, alguns documentários. Mas pelo que a gente acompanha, parece que lá só é mostrado o que te permitem mostrar. Tipo, aqui pode, isso aqui você não pode. E aí, tipo, quem ousaria lá naquela terra a contrariar os mandos e desmandos do governo? Eu não faria, né? Então, pelo que eles falam, aparentemente, só vem informação aí muito, muito bem selecionada pra gente. Fernanda Gabriela, bom dia, bem-vinda. Bem-vinda. E os caras estão numa atividade fortíssima aí.
fortíssima. Hackeando DeFi. Olha só. Em 2021, 20% dos fundos foi Bitcoin. Onde 22% eram tokens ERC-20 ou altcoins, né? E mais 22% ERC-20 ou altcoins. E Ether foi a maioria dos fundos, 58%. Os caras estão numa atividade muito forte. E aí a gente tem uma questãozinha aqui, né? A gente tem uma força russa muito forte e agora uma força norte-coreana muito forte, hackeando a tudo e a todos. Já tivemos diversos casos, não é novidade para o mundo da cibersegurança, hackers norte-coreanos atacando sistemas diversos. Hackers chineses bancados pelo governo atacando sistemas diversos. Tirando sistemas do ar, se infiltrando em sistemas. Temos aí o recente caso, né, dos russos invadindo inclusive a Microsoft através de um sistema de segurança que é implementado em milhares de unidades, agências do governo americano e grandes empresas. E eles tiveram acesso inclusive ao código-fonte do Windows. E por terem se infiltrado em dezenas de milhares de agências do governo, eles falaram alguma coisa em 18 mil. Era alguma coisa assim, era uma coisa absurda. Absurda. Cara, e obviamente os dados que foram vazados não vão virar público, né? Não vão virar público, a gente não sabe o que vai. A não ser que os próprios russos vazem. Então eles disseram aí que foram os russos, de acordo com as análises. A própria Microsoft ajudou aí a rastrear a origem, porque ela tinha muito interesse, né? Mas esse hack aconteceu de fato. Esse hack aconteceu de fato. Isso é bizarro. Então, Fábio Oliva, tiveram acesso ao source do Windows, coitados, ninguém merece. É a gente que tá lascado, cara. Imagina o que ainda vai sair de Zero Day pra esse ano. Com os caras aí estudando o código do Windows. Coitada de quem trabalha com segurança, que precisa ficar cuidando das plataformas, né? É, pois é, ó, F total, ó. Total. O Paulo Varasquim mandou, eu acho que o bloco tinha que ter um pouco de Shiba. Se a gente for atacado, eles vão ver que a gente tem Shiba e não vão nem dar bola. Mal sabem que temos uma ilha na Bahia. Não. Sorteio da Ledger já foi? Se não, como faz pra participar? Roman, é o seguinte. O sorteio da Ledger, da sétima hardware wallet, ela vai acontecer quando a gente chegar aqui, ó, a 300, tá? A gente tá com 80 inscritos. Então, funciona assim. Assim que chega, que a gente atinge a meta, eu abro as inscrições no sorteio por uma semana. Aí você, que é inscrito, entra e pega o seu ticket gratuitamente. Lá, se quiser mais tickets pro sorteio, aí você usa os bloquitos. Que você ganha assistindo. Você minera assistindo a live. Ao vivo. Ai, Fábio, obrigado. Olá, Fábio Oliva acaba de dropar 5 subs de presente para o chat. Quem que levou? M para Campos. Dream With You, o Eren tá por aí, né? O Interjector e a Mizinha. Aê, ganhou, virou minerador também. Viraram membros do bloco. Lembrando que membros do bloco podem participar do sorteio da Ledger, assim como participar da DAO. Eita, mas obrigado, Fernanda. Obrigado. Valeu aí pelos 5 subs de presente. Olha lá, Rod MDF, True Pancada, Rapiden, Easy for Sonic e Hayden. Agradece a Fernanda Gabriela aí. Valeu pelos subs. E vocês também se tornam membros do bloco a partir deste momento. Vocês terão aí o badge do Bitcoin na frente do seu nick. Tá? Não terão restrições
a Chat Lento, né? Poderão participar do sorteio da Ledger Nano X, que abrirá assim que chegarmos a 300. Estamos em 90. 30, batemos a meta. 30%. Sexta-feira chegamos a 30%. Olha que maravilha. 30%. Né? E podem também se inscrever na DAO. Na DAO, né? Na DAO do Morning Crypto. Na nossa DAO. Deixa eu mostrar aqui. Na nossa DAO. A gente discute coisas, a gente, vocês, né? A própria comunidade propõe pautas, propõe canais no Discord, propõe conteúdo. E morreu a DAO, né? Isso aqui é uma DAO que morreu, é isso. Até tava rolando, não quer mais. Tudo bem, a DAO neste momento, o site da Aragon está fora do ar. Não está carregando, provavelmente porque a minha wallet não está conectada. Mas tudo bem, tem uma DAO aí pra gente poder votar. Depois ela volta. Eita, quem foi? Kiko, obrigado, Kiko. Valeu pelos 10 subs de presente. 10 subs. Hades, quem mais? Quem mais? Pera aí que meu mouse, perdi o mouse. Hades, Gá Cordeiro, M237, VB Duarte, Luciano, 1139. Só mais um fulano. Zero Haze, o Sabre da Jedi, tá por aí também, Robson, SZH e Dom Diego, meu Deus, Paulo Varasquim, obrigado também, galera, agradeçam aí, agradeço o Kiko, o Fábio, a Fernanda Gabriela, o Paulo Varasquim pelos subs, porque eles acabaram de tornar vocês membros do bloco, Super Fun Time, Kick School, Yanzeira, Tessalarini e Nel Oliveira. Parabéns, vocês são membros do bloco, poderão participar do sorteio da Ledger Nano X, estando aí com a inscrição ativa. Né? Então assim que chegarmos a 300, estamos com 105, 35% da meta. Né? Obrigado pelos bits aí. O bloco é nota 10. O bloco é 10, né? Valeu mesmo. Tamo junto. Pois é, eita, meu Deus! Caraca, quem foi? Ei, Germano, virou minerador também. Obrigado, Romano. Obrigado, Diogo. Valeu. Alex Nozói também mandou um presente aí pro APIBR. Dropou um sub de presente. Que legal. Ô, galera, obrigado. Agradece eles aí, ó. Agradece o Diogo, agradece o Alex Nozói. Que é isso? Criptomoeda. Pô, que legal, valeu. Valeu mesmo, galera. Minha nossa. Então, continuando aqui nosso conteúdo, né? Eles descobriram aí nesse relatório que 20% dos fundos roubados foram em Bitcoin, 22% tokens ERC20 altcoins e Ether. Balestro também mandou seu presente aí pro CrepBets. Balestro Underline Gifted. Temos o Creptomoer e temos o CrepBets aí também, né, Crep? Parabéns. Obrigado, Balestro. Valeu pela força. Essa galera aí, nossa, cara. Fiquei. Ah, não, cara. É galupira. Vamos começar logo cedo com galupira. Foi muito beat, cara. 213%. Level 5 de Hype Train. Estamos em Hype Train. 213%. Tamo junto. É galupira. Toma galupira. Frita com galupira. Eita, que até caiu meu fone aqui, ó. Pois é. Frita com galupira. Ai, meu Deus. Nossa, o tradutor lá ainda mandou It's fried with a roaster. Frita com galupira.
É isso aí. Recebi a moeda física Bitcoin de presente do Morning Crypto. Ah, que legal. Top. Deu certo. Obrigado. Muito legal a moeda, né? Valeu, Fábio, por ter dropado as moedas aí. Pra galera, a gente sorteou aqui no último episódio do ano. A gente sorteou 5 moedas Bitcoin que foram doadas aí gentilmente pelo Fábio. Pelo Fábio. E ele mandou as moedas pra galera. Né? A moeda já chegou. Como a gente está longe na Estônia, as Ledger Wallets ainda vão demorar um pouquinho para chegar, né? Mas já foram postadas. E o que foi postado no Brasil já chegou. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Na frita com galopira é KFC. Boa, boa. Frita com galopira é KFC. É isso aí. Então vamos lá. Vamos pro relatório? Vamos achar o relatório? Então, passando a bandeira da Coreia do Norte na sua tela neste momento... Né? Então os caras aqui, ó, o link dos caras a ataques relacionados a cripto desde 2017, de quando eles estão monitorando. E fechou o hype train aí, hein? Fechamos o level 4 aí. Completamos o level 5. Nossa, cara, recebeu o level 4 emote e vai receber o level 5 também. Caramba. Da hora, da hora. Valeu, brigadão. Ganhar aí, nossa, tem um vaca pira, tem esquilo pira, tem rato pira, o que, que é aquilo? Não sei, vai ter um galo pira aí, né? O pato pira. Tem pomba pira também. É, que pomba e rato dá na mesma, né? Eu acho que é redundante. Emote de rato e emote de pomba. Tem girafa pira também? Tem girafa pira também. Aí vocês viram que é a produção, né? Olha como a gente convive aqui, ó. Ah, os 12 anos aqui é constante aqui nessa região aqui do norte da Europa. Pois é. Então, olha só. Chegamos então em 2021 com aproximadamente 400 milhões de dólares hackeados aqui. Com hacks provenientes da Coreia do Norte. E é interessante porque os hacks em Bitcoin em 2017... aparentemente era hackeado só Bitcoin. Cadê aqui, ó? E a parcela de Bitcoin vem caindo. Enquanto que agora a gente começa a ter, a partir de 2018, muito incipiente, mas se consolidou a partir do ano passado, uma parcela gigante de tokens ERC-20. Por que tokens ERC-20? Porque no DeFi... A maior parte dos hacks que acontece, a maior parte, né? Os DeFi baseados no Ethereum, todos eles utilizam tokens ERC-20. Inclusive, o próprio Ether é tokenizado no Ethereum. É o WETH. Pô, mas por que que isso acontece? Por que Ether é tokenizado, Ed? Acontece pelo seguinte motivo. Para o DeFi funcionar, ele precisa ter acesso à sua wallet para o DeFi fazer a troca. Ele não pode ter que confiar em você que assim que o token for liberado para sua wallet, você vai fazer o pagamento com Ether. Porque um smart contract não consegue ter acesso diretamente ao seu Ether, a não ser que você deposite o Ether nesse smart contract. Então, o que eles fazem? O DeFi... Todo DeFi, ele pede autorização para manipular os seus tokens. Quem já mexeu com DeFi já viu que ele abre o MetaMask e pede uma autorização. E você paga algumas dezenas de dólares para liberar essa autorização. Então, como você liberou a autorização para o DeFi poder mexer aí nos seus Ethers, você coloca a ordem de compra, você faz um pedido de compra, então ele pega o token que ele tem naquele fundo, passa para você ao mesmo tempo que ele acessa sua wallet e transfere o token tokenizado para o destino, né? É, ele só consegue fazer isso com tokens. Ele não consegue fazer isso com o Ether. Por isso que todo DeFi... ele pede para você manipular WETH,
e não Ether diretamente. Porque o Ether diretamente ele não consegue ter acesso. E ele não pode ter que confiar que você vai transmitir. Porque é mais que óbvio que o ser humano, defeituoso como é, vai fazer a transferência da criptomoeda dele depois de ter recebido a outra. Confia, vai, né? Vai. Então, por isso que há um aumento muito grande de tokens. ERC20 também de Ether, óbvio, eles estão atacando aí diversas plataformas, bridges e tal. Tá com áudio ruim? Tá normal pra vocês? A Fernanda Gabriela acabou de mandar uma mensagem no chat falando do áudio. Tá normal pra vocês, galera? Tá, beleza. Então, vamos continuar aqui. F, Gabrielas. F, teu áudio. Então, como que acontece, né? Imediatamente o pessoal saca... Run. Run, né? A gente vai ver uns casos de DeFi hoje. Não é golpe, mas não deixa de ser golpe. Foi golpe. A rede não aguentou galopira, não suportou galopira. Então, o que os caras normalmente fazem? Eles roubam o token ERC20. Esse token é swapado, né? Ele é trocado numa exchange descentralizada. Imediatamente, esse Ether é mixado. Aí vai para um mixer. Normalmente é utilizado Tornado Cash, né? E aí os caras pegam esse Ether mixado, voltam numa DEX, pegam o token do Bitcoin. Olha só o que os caras fazem, presta atenção. Olha no procedimento. Roubou o token, né? Roubou um token e tal, troca o token por Ether. Vai para Tornado Cash e mixa esse Ether. Tá? Mixa esse Ether. Aí volta e compra Bitcoin. Bitcoin que pode ser mixado. É Bitcoin tokenizado, provavelmente, né? Se é via DEX, é Bitcoin tokenizado. Volta para Tornado Cash e mixa o Bitcoin. Aí esse Bitcoin, depois ele é trocado por Bitcoin de verdade. Não Bitcoin de mentirinha. É desbloqueado o Bitcoin e enviado para as wallets de destino. Chuieiro. Fala, meu querido. Bom dia, bem-vindo. Bem-vindo, tamo junto. Dani Simbranelli, obrigado pelo follow. Obrigado pelo follow, tamo junto. Então, os caras estão utilizando esse método de a cada golpe, e a gente já viu alguns gráficos aqui no Morning Crypto desse ciclo, né? Todo esse flow do houve o hack, imediatamente vai para Tornado Cash. E eles estão voltando pro DeFi da Tornado Cash, transformando isso em Bitcoin, mixando esse Bitcoin e enviando o Bitcoin consolidado para wallets, para novas wallets. E aí depois eles colocam, ó, esse Bitcoin é enviado para exchange tradicional na Ásia para fazer cash out. E aí foi-se, né? Então os caras identificaram aqui, não é fake. Quando falam de hackers russos ou hackers norte-coreanos aprontando mil e umas por aí, é fatão, né? Não é fake, é fato. Ah, pronunciei o nome certo? Ainda bem, eu me esforço, Chuieiro. Eu me esforço. Então, tá aí a explicação. Olha só o que os caras fazem aqui, ó. Eles definiram diversos holdings, né? Por hack, eles chamaram os hacks de A, B, C, D, E, F, G, H, I, J aí. E tem hacks aí que estão holdando quantidades monstruosas de cripto.
que não foram lavados, não foram mixados, né? Então os caras estão fazendo a zona. Olha só, esse aqui é um gráfico interno do Chainalysis que mostra o fluxo das moedas, né? Então tá aí um pouquinho, ó, liquid.com, a plataforma que é utilizada aí. Ó, muitos dos fundos estão sendo enviados aí para essa liquid.com. Olha só as trocas que são feitas aqui, ó, de swap de tokens. LCX a gente viu o roubo recentemente, né? A gente acompanhou o roubo da LCX muito recentemente, que tinha sido da galera lá da Coreia do Norte, e está aqui identificado. Aí os depósitos do Ether mixado, né? E as exchanges centralizadas para trocar por Bitcoin. Então os caras pegam o Ether, manda para exchange, de exchange volta, mixa, aí eles ficam, mas o destino final sempre é uma exchange centralizada. Sempre é uma exchange centralizada. E os caras estão conseguindo passar KYC, provavelmente com contas fraudadas, para poder fazer o cash out desses recursos. Olha só, o trampo que os caras estão fazendo. Então, os caras têm aqui, ó, os bitcoins enviados para mixers, né? Aí, esses bitcoins mixados são consolidados em wallets e depois depositados em serviços aí para fazer o cash out. São exchanges centralizadas. E aqui está um gráfico um pouquinho do fluxo e como a Chainalysis mapeia, né, esses dados. Então, tá aí. O QR Code está na tela para quem quiser acompanhar ler esse relatório. Mas aparentemente, essa liquid.com é o pico, né? É onde a galera tá usando lá para fazer o cash out. E o que sabe o que me deixa mais abismado? A Chainalysis tem um relatório em que eles estão consolidando informações desde sempre, né? Eles passaram a existir aí lá para as casas de 2015, 2016, que foi criada lá pela galera da Bitfinex, para poder fazer o AML deles próprios, e aí virou produto. Aí produtizaram a ferramenta que eles criaram internamente, né? Não tenho conversado com o pessoal da Chainalysis e o relatório deles aqui mostra muito Bitcoin, mas eles só fazem Bitcoin e Ether. Eles não têm outras moedas, né? Por isso que eles fazem Bitcoin, Ether e aí uns ERC20. E, cara, os caras fazem um baita de um trabalho há muitos anos. Eles já identificaram e tem, com certeza, eles têm todos os dados de todo mundo que está transacionando Bitcoin e Ether e sabem que a Liquid.com é o principal destino de fundos roubados. Por que raios, ninguém para esses caras? Por quê? É, não era nem isso que eu queria só voltar minha música que eu percebi aqui que eu estou sem áudio. Cadê nossa música ao vivo aqui, ó? Tem, né? O que acontece? Por quê? João WW1, obrigado. Chega mais aí, deixa seu follow para dar aquela fortalecida, né? Aí chega mais, aqui a gente fala de cripto todos os dias, notícias aí do mundo inteiro de cripto. Tá? A gente só não fala aqui, a gente não dá dica de investimento, mas a gente fala muito de cripto, tudo que acontece ao redor do mundo, investimentos, deixo por sua conta, mas quem quiser aí entrar no mundo dos mercados voláteis e poder resguardar a sua riqueza, aí eu recomendo a Convex Research, parceira aqui do canal. Investimento é com os caras, né? Aqui eu não falo de preço. Se não fala, eu esqueço. É, então, eu não falo de investimento, mas eu falo de criptomoeda, blockchain,
projetos, games, NFTs, metaversos e tudo isso. E mais. Né? E mais. Tem galopira também. Tá, João? João, tem galopira também. Um dia você vai descobrir o que é galopira. Aqui tem galopira. E a culpa é do chat. Né? Ah, de se inscrever. Ah, tá. É, então, é, deixa seu follow aqui, já dá aquela fortalecida. Obrigado pelo follow, tá? Valeu pelo follow. É, chegou aí, perdeu a apresentação do Galopira da sexta-feira. Pois é. Continuando aqui. Então, vimos, já descobrimos aí que Coreia do Norte está fazendo, causando o caos. Por falar em causar o caos, a Tether congela 150 milhões de Tetheres. A Tether congela a sua moeda descentralizada no valor de 150 milhões de dólares. E por que que eles fizeram isso? Fizeram isso porque eles dizem que precisam cumprir demandas da lei. Provavelmente, vamos explicar, pôr um pano de fundo aqui. A Tether é uma empresa centralizada. A Tether emite uma moeda extremamente centralizada na sua empresa centralizada. A Tether que é emitida não tem lastro. Dizem que tem, mas não tem, né? Dizem que tem, mas não tem. Emite sua moeda sem lastro aí pra fazer a felicidade dos pump e dump do Bitcoin. E aí chegou a justiça e falou pra ela, ó, você precisa congelar. E parece que foram lá e congelaram. Eles têm o poder aí de colocar blacklist nas wallets. Run. E congelar as Tethers diretamente dentro da sua wallet. Veja você. Quintas Cripto, bom dia, bem-vindo. Resumindo, eles não têm 150 milhões de dólares para cobrir esses tokens. Sabe, Kiko, que isso poderia ser uma realidade? Eu não duvido. Eu não duvido. De repente, recebemos uma notificação. Mostra a notificação. É confidencial. E aí vai lá e congela. Aí na hora eu falo, não, isso não tá em circulação. Mas sabe o que pega aí, Kiko? Eu acho que que torna difícil, é que aí é verificável, né? A galera vai conseguir... Oh, por que que emitiu? Ah, tá congelado, mas congelou na wallet dos caras. Por que que emitiu? Acho que traz mais dor de cabeça pra cabeça, né? Traz mais dor de cabeça para eles ainda fazer uma palhaçada dessas, né? Então a Tether, né, que a gente vem acompanhando aí, tem sim o poder de congelar, e não é a primeira vez que eles fazem isso. No passado, houve um hack na KuCoin. Foi na KuCoin? KuCoin, é, ó. Eles congelaram o equivalente a 35 milhões de USDT. Diretamente na wallet do cara. Olha as lapeles. Eu acho que o Ed está metendo muito pau na Tether. Esse congelamento nada mais é um empréstimo compulsório para a Bitfinex fechar um buraco. Depois eles devolvem. Risada maléfica. Pois é. Na risada maléfica tem que mandar aqui porque é F, né? Se os caras chegaram nesse nível, meu amigo, é daí pro buraco, né? Não é? Se eles chegaram nesse nível, é daí pro buraco. Então quer dizer que Tether é centralizado? Temos novidades, né? É, pois é, vejam vocês. Tether, USDC, sabe quem não é centralizado? Pelo menos até o momento não descobrimos ser centralizada? Terra. Mas a Tether, a USDC, sim, elas têm esse poder. Assim como a Ripple, tá? A Ripple tem a possibilidade de bloquear a Ripple na conta das pessoas. Isso já foi demonstrado nos smart contracts deles. Do Terra, não mostraram. O pessoal examinou, fez auditoria lá, mas até agora não apareceu a possibilidade de bloqueio do UST na sua wallet. Mas não sabemos. Terra é um blockchain próprio, né? É um blockchain... É... Eles criaram o blockchain do Terra. Tem coisas aí que a gente ainda não sabe. Pode ser que apareça no futuro,
Não sei, né? Não sabemos, não sabemos. Mas, pô... Muito F bloquear o token na sua wallet. Eu acho isso um absurdo sem tamanho. A Tether, só por ela existir, já é um absurdo sem tamanho, né? A DAI é centralizada, Ed? Eu diria que a DAI tem um nível de concentração alto. Mas eu acho que ela não é centralizada no sentido que a Tether ou a USDC são. Né? A DAI, ela tem um token de governança, onde a galera vota na flutuação do preço, mas ela é muito livre, ela é muito aberta. Então, tem um pessoal mais purista que diz que existe a possibilidade de algum grande endinheirado se entubar de tokens lá da MakerDAO, que é o token de governança, e manipular a flutuação da DAI. Então poderia, se for esse o referencial, né? Mas eu acho que a DAI tem um nível de descentralização altíssima. Tá? É muito alta, muito alta. E muito clara, né? Inclusive, a DAI, ela deixou... Eles estão desativando a fundação MakerDAO. Porque descobriram magicamente que se tem um CNPJ por trás ou pessoas para representar, tu tá lascado na mão do governo, porque eles vão te caçar. E eles anunciaram que estão aí desativando a fundação da MakerDAO e ficando absolutamente DAO. Gerida através da comunidade. Ó, o João, tem muita coisa para aprender ainda. Os caras têm um blockchain deles, é muito difícil criar uma rede blockchain. Depende da ideia. Muitos projetos, João, eles são só clones. Então, como tudo de código aberto, a maior parte das redes são de código aberto, a galera copia, a galera vai lá, copia o código, faz uma mudança ou outra e lança, tá? Então, a maior parte dos projetos são assim. E eles mal apresentam alguma... A maior parte mal apresenta alguma melhoria, alguma inovação. No caso do Terra, ali tem inovação. Os caras fizeram um projeto próprio de uma stablecoin algorítmica que não depende de dólares na conta em banco para garantir a estabilidade da moeda. Então é um blockchain próprio que tem uma mecânica maluca de emissão e queima de tokens que vai manter o token principal deles num valor estável pareado no dólar. É muito louco, mas tá funcionando, né? Solana é um blockchain próprio. Cara, o que a Solana tá fazendo prática, tem muita tecnologia. Na prática, qual a implicação desse congelamento de Tether? Alguns usuários azarados tiveram seus Tether congelados e outros não? Exatamente. A Tether utilizou algum método para identificar usuários que eles dizem que não estariam em compliance com KYC, AML, alguma coisa assim. E saiu congelando o Tether na wallet de todo mundo. Eles devem ter baixado alguma lista. Não sei se o governo americano emitiu alguma lista nova lá no FATF. Alguma lista de sanções, alguma coisa. Às vezes pode ter acontecido. Da Tether, vamos supor, na melhor das hipóteses, a Tether foi lá, baixou a lista de sanções do governo americano, que é a que todo mundo usa. Olhou as wallets e falou, ih, essa wallet tem Tether. Congela já. A gente já tá sofrendo muita pancada, congela. Então essa é uma. Essa seria a forma mais transparente e atuando dentro da legalidade, né? Que a gente sabe que a Tether não curte muito atuar dentro da legalidade. Atuando dentro da legalidade para tentar prevenir contra lavagem de dinheiro, financiamento de terrorismo e coisas assim. Que eles sempre usam de desculpa. Então, se foi feito da maneira... Eu não quero usar a palavra correta. Palavra que eu uso. Porque assim, congelar é F, cara.
esse controle aí mostra que é totalmente centralizado e hoje você pode ter, amanhã você pode não ter. Se eles usaram isso como desculpa e for provável, se puder provar, até você passa um pano e fala, tá, mas não dá pra saber. Da maneira FDP, né? Então, eu tô tentando escolher as palavras aqui, mas, né, sabe que, né, me falha. Criador Z mandou, não parece bom manter uma moeda lastreada ao dólar, por exemplo, parece um risco. Concordo, Criador Z. Principalmente uma moeda centralizada, cujos fundos, a origem foi, não tem origem o fundo, né, foi criada do ar e... E, cara, não, assim, tem risco. Sem sombra de dúvidas, tem risco. Né? Tem muito risco. Ó, olha só. A Tether. Vamos colocar as coisas nos eixos. A moeda estatal é uma moeda ruim. Mal feita. Inflacionária pra caceta, né? Muito... O governo vai lá, liga a impressora e que se dane. E fala... Ah, e pega esse dinheiro, bota na mão de banqueiro e banqueiro faz mais dinheiro com isso. A Tether e a USD são moedas digitais centralizadas de um dinheiro ruim. Então dá pra dizer que o USDT... E o SDC são bons? Não, acho que é uma versão privada de uma moeda ruim. Com... Talvez tenha alguma coisa em relação à privacidade, agora eu tenho dúvidas, né? Porque se a Tether tá congelando moeda na wallet dos usuários por conta de AML, de KYC, nem privacidade você tem, certo? Nem privacidade você tem. Então é só uma moeda ruim, digital. E depois se congela, qual a chance da Tether descongelar? Eu acho que não descongela, cara. Eu acho que é tipo... Congelou, perdeu, filhão. Já Elvis não descongela mais. A não ser que você entre com um processo lá pra provar que os caras erraram. Mas... Sei lá, né? João mandou, e nada acontece com eles nesse caso? Nada, João. Nada. Não tem acontecido nada. A Tether, inclusive, andou pagando uns processos aí pra encerrar processos na justiça americana. Nada tem acontecido. Aí o Tuco, imagina você morar em um país que usa o Tether neste momento como a Turquia, que adotou o Tether como moeda de curso legal no país. Nem o Bitcoin esses caras adotaram como moeda de curso legal. Foram adotar justo quem? A Tether. Quem foi a alma gentil que chegou na Turquia e falou... tive uma ideia. Moedas digitais parecem ser coisas bacanas. Vamos colocar uma moeda digital como moeda de curso legal na Turquia para facilitar? Vamos. Qual vamos? Vamos de Tether. E aí, meu amigo? E aí? Zacarias, Mussum, se estão girando dentro do seu, das suas respectivas lápides, né? Nesse momento, seus respectivos caixões, porque, cara, é um absurdo sem tamanho. O app que acaba de chegar na Argentina, do pessoal da Strike, que tá dando suporte a El Salvador, que o cara faz a maior propaganda dizendo, estamos levando o Bitcoin pra trazer liberdade na Argentina. Aí você vai ver o maldito do app, tem só Tether. Só Tether. Pois é. Você vai na área jurídica? Legal, João. Legal. Legal, né? O Dream With You mandou ali no chat, ó. A USDC tem muitos mais protocolos com entidades reguladoras como a SEC e a OCC. Fato. E o CEO deu a cara no comício lá no Senado. Fato. Ao contrário da Tether. Fato, né? Parece que não, mas transmite confiança. Sem dúvida, a Circle, que tá por trás da USDC,
tem um trabalho de transparência muito maior do que a Tether. Embora seja centralizado também, né? Aliás, todas as analíticas preveem que o USDC ultrapasse o USDT em market cap até o final do ano. Todas elas. Também acho super possível e viável. A USDC, inclusive, está fazendo muito mais, está abrindo muitas mais parcerias com exchanges e mercado em si para o desenvolvimento da USDC frente à Tether. E a Tether está passando aí por um momento merecido, né? É um momento obscuro, mas é merecido. O que eles fizeram no mercado global de Bitcoin entre 2015 até 2018 foi criminoso. Criminoso, né? E eu até tinha, deixa eu achar aqui, ó. Aí meme a gente acha, né? Meme a gente salva, a gente acha. Tá aqui, ó. Deixa eu compartilhar. Tá aqui, ó. Eu nem compartilhei porque eu não sou isqueirinho. Minto, acabei de retweetar. Sou isqueirinho sim. Né? Sou isqueirinho. A camiseta do cara. Tether. Don't verify. Trust. There's a lot of trust in Tether. Tem muita confiança. Cara, que camiseta fantástica. Eu teria vergonha. Eu prefiro andar com a minha... Né? Para andar com um escudo no peito, eu uso o escudo do bloco, né? O escudo do bloco aqui, né? Aqui a gente vive dentro do bloco. Mas, putz, cara, essa camiseta da Tether é ótima, né? Pois é. Continuando. Hora da propaganda da loja, boa? Boa, obrigado. Vou fazer propaganda da loja sim, ó. Obrigado por... Né, obrigado. Eu sou tão bom de marketing, né, que eu não faço propaganda das coisas que a gente faz. Para quem não sabe, vou começar dando contexto. Esse logo é open source. Se você quiser criar a sua caneca, camiseta, se você tiver acesso à criação de qualquer coisa e quiser utilizar o logo, inclusive monetizar, é só entrar... Kiko, obrigado pelo subgift, cara. Ó, o João aí ganhou, acabou de ganhar uma inscrição de presente, João. Bem-vindo, membro do bloco, novo minerador do bloco. Valeu aí, ó. Parabéns, João. Obrigado, Kiko. Então já dou o pano de fundo de cara. Eu sei que pro marketing isso é horrível, mas é verdade. O logo é open source. Você cria o que você quiser com ele. Se você achar uma maneira de monetizar, ainda por cima, quiser vender... cara, pode fazer. Ninguém vai te encher o saco. Ninguém. Pode fazer, copiar, criar, o que quiser. Vender é seu, tá? Dito isso, criei uma lojinha de acessórios do bloco, que aí você ajuda o canal, se adquirir os acessórios oficiais do bloco, né? Então tem mochila, tem jaquetas de moletom, camiseta, chapéu, caneca, cobertinha, calça, para quem faz yoga, né? Yoga mat, adesivo, tem boné, tem camisa de time do Gaming Crypto. Tem caneca do bloco preta, tem touca, boné de caminhoneiro. Não, no boné de caminhoneiro eu não fiz, né? Não, tem boné aba reta, boné aba curva, né? Daddy e snapback. O de caminhoneiro eu não tenho. Eu tenho que fazer. Foi vacilo meu, não fiz. Né? Quando é que nós, o bloco, vamos migrar para staking? Somos amigos do ambiente. Então, vocês vão poder stakear logo mais o bloco assim que eu conseguir um tempinho e migrar a nossa DAO para mainnet. Aí a gente vai poder fazer stake de moedas diversas em DeFi, que serão recursos do bloco gerenciados pelo próprio bloco, tá? Então, a gente já tem a DAO funcionando, a gente resolveu vários perrengues da DAO, agora eu só preciso... A dar uma organizada no tempo para passar a DAO de testnet para mainnet e aí a gente passa a utilizar a cripto de verdade lá.
Tem chapéu de fazendeiro? Nossa, mano, chapéu de cowboy com o logo do bloco. Seria, cara, seria fenomenal. Se eu achar uma parada dessa, eu vou fazer, cara. Imagina usar um chapéu de cowboy com o logo do bloco, cara. Assim, ó. Nossa, ia ser animal, cara. Ia ser muito bom. Muito bom. Né? Bom dia, Royal. É Royal, né? Eu acho que é Royal. Bom dia, muito prazer. Vamos pra cima. É isso aí. vamos chegar nisso aí. Então tá aí, ó. Quem quiser ajudar o bloco, tem as lojinhas de acessórios do bloco. Você pode fazer a sua compra saindo tanto da Europa quanto dos Estados Unidos, né? Os produtos têm uma baita qualidade, tem a mochila. Pera aí, ó. Pera aí que eu vou pegar. Agora que tá no momento o merchan, eu vou terminar, né? Ó, agora que é o momento merchan, se liga. Essa é a camisa do Gaming Crypto, com o logão do pai de todos, né? Aqui, ó. A camisa maneira do Gaming Crypto. E tem a nossa mochila também, né? Olha que mochila da hora. A lona. Oh, muito bem feita, a modéstia à parte, assim, tá animal a mochila. Muito bem acabada, assim. A line de CS sai quando? Monta o Last Dance aí. Precisa, né, cara? Eu preciso, cara. Valorant garantido, CS precisa montar. Precisa montar. Mas Valorant tá garantido aí. Né? A gente podia até, se tivesse mais gente jogando, a gente fazia um campzinho do bloco, cara. Dá até pra registrar o camp e sair na... Sair na agenda oficial da Riot. Dá pra fazer. Dá pra fazer. Não é difícil, não. Né? Ô, oh, Darth Vader! Obrigado, Jota. Valeu, Darth Vader. Dá pra fazer um cinto com a fivela do Morning Crypto. Dá, cara. Imagina um fivelaço em metal também. A galera fica usando aí DG, né? DG? É DG, né? Que usa? DC. Eu não lembro se é DC ou é DG. Cara, os caras pagam centenas, milhares de dólares na maldita do cinto com a fivela. Acho que é DC, DG. DG, né? E dá pra fazer uma fivelona gigante aí do Morning Crypto com chapéu de cowboy. Ia ser demais. Ia ser da hora. Voltando aqui pro nosso conteúdo do programa, conteúdo de cripto, apesar que não deixa de ser, né? A moeda meme, a mãe de todas, né? Ou pet de todas, a principal meme coin do mercado internacional. Temos adoradores de Shiba no bloco. Sabemos. Sabemos até quem são. Você aí, estou olhando para você. Adorador de Shiba. É, você tem que ter vergonha na tua cara, tá? E aí, o que aconteceu? Elon Musk, o patrono, resolve vir a público e falar... Ah, esse aqui é do Shibetoshi. A Tesla passa a aceitar Shiba como pagamento pelos mercs, pelas coisas. E aqui, por exemplo, um apito, 300 Doge, out of stock, compraram tudo, né? Que mais? Você pode comprar um CyberQuad? 12 mil Doge. Pode comprar por 12 mil Doge. Não tem estoque. Pode comprar um carregador portátil da Tesla? Pode. 70... Ah, esse é dólares.
Essa não tem Doge, não. Essa não paga com Doge, não. É tudo Doge. Shiba, Shiba nem é moeda, né? Quem tem Shiba não consegue nem transferir. Quem tem Shiba tem vergonha de transferir Shiba por causa do tanto de FII que paga. Pra vocês verem. Vocês verem, né? Que mais? Aqui, ó. A gente tá falando em fivela de cinto. Cara, olha só. Se a Tesla tem uma fivela de cinto dessa pegada, por que que o Morning Crypto não tem? Né? Gostei da ideia da fivela. Aí, pros cowboys e pras cowgirls do nosso chat. Tá aí, ó. 835 Doge. Você pode comprar essa fivela. Cara, ó, se liga. Don't mess with Tesla. Olha a pegada dos caras, mano. Olha a pegada dos caras. É brincadeira. Então, o que aconteceu? O patrono, né? Pra quem não sabe, Elon Musk é patrono aqui do canal. O patrono veio a público aí no Twitter esses dias e disse que a Tesla passaria a aceitar Doge pra compra desses acessórios. E liberaram. Aí o que aconteceu assim que foi anunciado? Doge bombou. Eu falo que o mercado é maluco, né? Olha só, vejam só vocês. A Doge, neste momento, está com uma alta de 9,95% a partir do momento em que houve a listagem. Ontem. Ela chegou a porrar aqui, cara. É brincadeira, mano. Os caras não têm vergonha. É muito absurdo, né? Por conta disso, eu vou abrir já. Pra não esquecer. Os carros não vai aceitar. Rolando no chão de rir, rolando no chão de rir. Os carros não, ah, você acha? Pra coisa de verdade. Eles não aceitam meme coin, não, né, cara? Não aceitam meme coin, não. Mas a gente vai continuar acompanhando o preço da Doge, porque essa vai ser boa. Eu quero ver quem acerta se o preço da Doge vai estar positiva ou negativa na próxima live que acontecerá na segunda-feira. Positiva ou negativa? Galera, acho que vai estar negativa. Galera, acho que o povo vai cair na real, né? Vai cair na real. Já começou aí. Todo mundo até agora achando... Todo mundo, literalmente, todos os três participantes até agora já foram direto em negativo, sem medo de ser feliz. Quatro participantes. Vamos ver na segunda, né? Vamos ver na segunda. O que acontece aí com a Doge? Vocês sabem que, cara... Vai ser tenso. Ó, já começaram a achar que vai dar positivo, né? Tem bebida? Também? No site dos caras? Cadê? Pera aí que eu errei o site. Errei F. Lifestyle. Mini Tesla. Mini Tesla. Vamos ver o Mini Tesla. Não, aqui ó. Tem esse CyberCode pra kids. 12.020. O resto é tudo em dólar, né? Que mais? Ah, vamos ver, tem bastante coisa aqui. Vamos ver o que mais tem na lojinha dos caras. Ó, fivela é Doge. Quadriciclo é Doge. Apito é Doge. Será que é apito? Apito pra cachorro? Ou será que é apito pra Cybertruck? Você apita, o Cybertruck vem. Pegou? Apito pra chamar tonto, é. Né? Aí tem então miniatura de carro, né? Carrinho, mais carrinho, tudo dólar, doll. Cyber caminhão aí. Doll. Decanter. 150 aqui, ó. Caneca é doll. Carregador, doll. Ela a gente já viu. Guarda-chuva. Até o guarda-chuva é dólar. Desktop Supercharger.
É dólar, tudo dólar. Só isso mesmo que é Doge. Puseram quase nada. Puseram quase nada. E o que puseram já não tá disponível, né? É esse decanter, né? É tequila. Essa parada aqui. E eu vou ser bem sincero, eu não sei exatamente o que é um decanter. Mas é uma garrafa cheia de tequila? Ou é só a garrafa? O que que é, ó? Inspirado pelo Tesla Tequila, o Tesla Decanter é meio perfeito para adicionar seu licor, sua bebida favorita. Ah, deve ser um vidrinho, cara. É uma garrafa aí que de 750. Tesla Tequila não tá incluída. Bem seco, tá? É, o cara vai lá e compra a parada para vinho, Decanter. Eu não manjo, cara. Eu não sei nem como funciona. Você bota a coisa lá dentro? Ou você põe a garrafa apoiada nesse troço aí? Você enche o decanter com a bebida. Tá. Você enche o decanter com a bebida. Aqui, ó. Houve a explicação aqui do nosso especialista da produção aqui. Especialista em vinhos. Tire o líquido e coloca lá. Tá. É vidro pra guardar líquido. Entendi. Entendi. Então tá, né? Pra quem curte, tá aí. Mas não é F, cara. Olha só. O vidro é amarelo aqui, né? Mó legal o vidrão aqui, ó. Amarelo. E aí você bota vinho aí, cara. Que cor que vai ficar esse roxo com amarelo? Vai ficar marrom. Não vai? Vinho roxo, né? Vinho é vinho, né? Não é roxo. Eu não sei as cores, tá? Não sei. Eu sei, não sei. Mas e aí? Tudo bem, partícula vai pro fundo, mas... E o amarelo? O legal não é o amarelo aí com preto, né? Ou amarelo com preto, não é legal? Assim, o amarelo sobre o preto e tal. Mas não... Coloca o vinho no amarelo, fica... Vai ficar marrom? Não é? Não vai ficar feio? Vai ficar feio pra caramba, cara. Você vai gastar aí, ó... Primeiro que você vai gastar com álcool, né? Depois você vai gastar 150 dólares, que deve dar em reais aí 370 mil reais hoje, não é isso? 370 mil reais. Pra colocar o vinho num negócio que parece bacanoso pra ficar na sua estante. E aí vai ficar um troço marrom? Ao invés do amarelo? Pô, cara. Eu vi um vídeo no YouTube que deu a entender como se vendessem a tequila. Olha lá, o Tuco tá falando, ainda tão fazendo fake news no YouTube ainda. Olha lá, pros alcoólicos de plantão aí ainda vão ser enganados. Vão falar, eu bebo um Tesla. E aí vai não vem, vem seco o bagulho. Aí fala, ah, é pra você colocar vinho. Aí o cara coloca vinho, o bagulho é mó bonito. Que podia ficar só assim, cara, podia ter uma lâmpada dentro, né? Porra, um troço com uma lâmpada. Imagina, olha só. Presta atenção. Imagina o símbolo do Bitcoin, isso aí sendo o símbolo da Lightning Network, na sua estante, com um LED acendendo aí embaixo, assim, ó. Aí acende o bagulho e ilumina inteiro. Aí você vai pôr... É, vinho, vai ficar marrom. Aí você vai pôr tequila e não vai beber a tequila porque com lâmpada é mais legal. Então não, cara, ó. Faz assim, se você for comprar, eu vou... A gente tem que passar aí a mensagem pra eles e falar, cara, isso aí não é pra bebida, cara. Foi uma lâmpada e fala da Lightning Network. Não é mais jogo? Eu acho que é mais jogo, na minha opinião. É muito mais legal isso aí. Representando a Lightning com os LEDs dentro. Boa, cara. Isso aí ia ficar show de bola, na boa. Na boa, né? Se é pra gastar aí 370 mil reais, porque custa aí 150 dólares, 350, 370 mil reais, talvez um pouco mais na cotação atual. Hoje já no Brasil deve estar já beirando uns 380 mil reais, né? Pô, põe LED, cara. Vai pôr álcool aí.
Nunca vi decantar tequila. Não faz nem sentido decantar tequila, né? Não faz nem sentido. Aí tem os malucos ainda que deixam as garrafas de tequila com os verminhos dentro. E aí vai ficar os verminhos tudo travado embaixo. Imagina, olha lá. Lá na base, assim, vai ficar tudo travado. Os bichinhos ali, tudo acumulado. Um monte de larva. Que você não vai conseguir nem tirar daí mais. Olha que cagada, né? F, né? Que nojo. Não, galera, ó. Isso aqui é o símbolo da Lightning Network. Que você, se você quiser comprar, você vai botar um LED dentro e vai deixar na sua estante, cara. É muito mais legal, cara. Muito mais legal. E nem com Doge você paga essa desgraça ainda. Pois é. Também tá fora de estoque. Também nem comprar você vai conseguir. Nem, você não vai nem conseguir comprar. Então não serve pra nada. Você não consegue comprar. Pra vinho é horrível. Pra tequila não serve. Só serve pra você botar uma lâmpada e deixar na estante. Né? Então, é isso aí. Galera, vamos sair agora de Tesla e senhor Elon Musk. Os caras fizeram um estudo para descobrir quais são as tribos do universo cripto. Deram nomes aos burros. Ai, meu Deus, tenho até medo de como vai ser a tradução disso ali no bot tradutor ali. Com medo. Então, os caras criaram, né? Separaram aí os nomes por facções. Então eles criaram a linha. Separaram em facções. São os criptoesquerdistas. Os daoístas. Os neutros verdadeiros, os true neutrals, os cripto libertários e os cripto ancaps. Aquela galera lá do ancapistão, né? Então pegaram aí, tentaram capturar o espectro político das crenças no universo cripto. Separaram a galera. E aí, embaixo, eles deram uns nomes aos caras, né? O cara que só quer saber de ganhar grana, o Earner. O CryptoPunk. O NPC. Jogador, né? O Tech Entrepreneur. O tech Empreendedor. Empreendedor Tech. E os Degen. Os Degen aí são a galera dos NFT, dos macacos degenerados, né? É essa galera aí. Tá bem separado, não tá? Tá bem separado. Que representa aí o engajamento econômico. Tá? O modo primário em que os caras se engajam de maneira econômica, com a economia cripto. Então eles separaram em dois grupos, né? Pelo espectro político e pelo espectro econômico. Então a gente tem os criptoesquerdistas, os daoístas, os neutros, os criptolibertários e os criptoancaps. E, do ponto de vista econômico, separaram esse povo todo em a galera que só quer saber de ganhar, os criptopunks, os jogadores, os empreendedores e os degenerados. Né? No sentido aí, são a galera dos NFTs aí, né? E aí, eles separaram em algumas classes esses caras, né? E tenta capturar o espírito da governança e regulação desses caras, né? Que como que eles veem a parte de regulação. Então eles trouxeram aí, né, referência a Nick Szabo, Gavin Wood, o Vlad Zamfir e a Angela Walsh. E aí eles fizeram uma pesquisa grande pra encontrar. E aí tem as inscrições full, né? Tá no link. Quem entrar na página aí vai conseguir encontrar as inscrições. Mas olha que interessante. Dentro do mapeamento que eles fizeram,
E a faixa aqui é: quanto mais azul escuro, mais gente respondeu, e se identificou dentro desses aspectos, dentro desses espectros, tá? A maior parte da galera é criptolibertária, do ponto de vista ideológico, político-ideológico, e são empreendedores de tecnologia. Então, esse é o grosso da galera. Então, a maior parte deles são empreendedores, se identificam como empreendedores, do ponto de vista econômico. Aí, olha só que interessante. No geral, são empreendedores. Então, logo após os criptolibertários, vem os cripto anarcocapitalistas. Depois, vem os daoístas. Depois, vem os esquerdistas. E depois, vem a galera mais neutra. Galera que tá no meio da balança aí, né? Não tá nem pendendo muito para um lado, nem pendendo muito para o outro. E a faixa de viés ideológico, político-ideológico, ela é mais criptolibertária. Então, a gente tem ganhando os empreendedores, na sequência, os jogadores, na sequência, a galera que quer saber de ganhar dinheiro dentro dos criptolibertários, então se dane, tô ganhando, tá valendo. Depois os criptopunks e depois os degenerados. E o Ed, onde tá nisso aí? O Ed não tá, cara. Porque eu não gosto de rótulo. Porque uma hora eu tenho um pensamento que se encaixa mais numa coisa, outro pensamento meu se encaixa mais em outra linha e tal. Então, cara, é super tenso me enquadrar, porque eu acho que é extremamente limitador quando você é enquadrado em só uma dessas caixinhas. E eu gosto de manter a minha liberdade de pensamento. Então, tem coisas em que as minhas convicções podem pender para um lado, podem pender para o outro, né? Do viés político-ideológico, principalmente, né? Interessante. Então, olha só. O universo cripto tá cheio de libertário. E tem alguns... são bem conservadores. Tá bonetando? Não, cara. É real mesmo. É real. Tem? Cara, quer arrumar treta comigo, é tentar me enquadrar numa caixinha. E aí eu vou falar, me enquadrou na caixinha, eu vou falar, cara, eu gosto dessa coisa, que é absolutamente fora da caixinha. E aí as discussões são infinitas, né? São infinitas. Então os caras trouxeram aí nesse relatório deles aí, desse estudo. Tá, tem um... cadê? Deixa eu ver se é esse aqui o link. Ah, aqui estão as respostas, né? Então os caras trouxeram aqui o... aqui estão só as respostas, não é o relatório compilado. Eu queria achar aqui o relatório compilado. Será que é esse? Deixa eu ver. Não, aqui é para fazer, para responder. Ah, sei lá, cara. Vamos pegar aqui as principais coisas, depois a gente dá um jeito de achar o relatório, né? Então, olha só. Os empreendedores, tech empreendedores, eles são maioria. Os criptolibertários são maioria, seguidos aqui pelos ANCAPs, né? E os zamfiristas, mais do que os gavinistas... não, mais gavinistas do que zamfiristas, né? Tem 37%. Interessante. E quais os takeaways? Então, a governança é mais popular. A governança on-chain é mais popular que a governança off-chain, mas não muito. Não muito, né? Então, os gavinistas são os caras que curtem mais governança on-chain. E os zamfiristas são os caras que curtem mais governança off-chain. Então, a gente acaba ganhando, né? A governança on-chain é um pouquinho mais popular do que a governança off-chain, mas não muito. Tá ali, é 37 para 30, né? É isso que a gente viu, ó.
37%, 30%. O 3. Os builders estão super representados. São os tech empreendedores, né? Os empreendedores do mundo cripto. Estão super bem representados. A maioria se identifica como empreendedor. Legal isso. Não tem categorias no universo cripto. Tá falando de que afinidade de propagação, clustering e tal, não conseguiram achar categorias muito claras do universo cripto. A maioria das pessoas acham que cripto é uma filosofia política. Uma maioria pequena considera cripto ser uma filosofia, um lifestyle político, mais do que uma tecnologia econômica. Interessante. Bitcoin versus Ethereum. Tiveram a oportunidade de responder sobre os Layer 1. Compararam as respostas em dois grupos muito grandes, Ethereum e Bitcoin. Eles concordam na maior parte das coisas. E as questões que eles mais discordam é sobre o gênero. Eles... alguns bitcoiners... alguns bitcoiners são menos bitcoiners do que ethereans, acreditam que tem algum problema de gênero nas criptomoedas. Os bitcoiners são céticos em relação à regulação. E por aí vai. Para acessar os dados, eles têm todos os dados anonimizados disponíveis no link. Aí. E você pode explorar os dados aí utilizando, né, o notebook Jupyter aí que os caras têm disponíveis. Legal, né? Eu achei bacana. Eu achei bem bacana, diga-se de passagem. Muito legal o relatório que os caras montaram aqui. Embora coloque as pessoas nas caixinhas, né? Vai. Tá aí, né? Vamos falar de Jack Dorsey? Falamos aí do patrono. Agora vamos voltar a Jack Dorsey. Oficialmente é anunciado que a Square, agora a Block, está desenvolvendo mineradoras. Cara, é muito bacana isso. Os caras haviam falado que eles iam começar a brincar, então o Jack Dorsey deu a dica lá atrás, falando que estava experimentando a mineração. Então ele começou por conta própria a testar, a experimentar a mineração de Bitcoin por conta própria. Usando pool, minerando e tal. Aí na sequência, em outubro, eles anunciaram que existia a possibilidade da Square começar o desenvolvimento de uma mineradora que fosse open hardware e open software, open source, de mineração, para que todos pudessem ter uma mineradora em casa, inclusive construir a sua própria se você tivesse disponível. Estudaram de outubro, novembro, dezembro, agora em janeiro, 3 meses depois do anúncio, aproximadamente, eles vêm a público anunciar que sim, estão considerando a construção de um sistema de mineração no Bitcoin que será aberto, desenvolvido com a comunidade. E estão fazendo. E aí ele começa na thread a compartilhar mais informações sobre a mineração deles, né? Eles querem fazer a mineração mais distribuída e mais eficiente. Desde o comprar, configurar, fazer a manutenção e minerar, né? Ele fala, eles estão interessados porque a mineração, ela vai muito, mas muito além de criar novos bitcoins. A mineração, ela é importante para manter a segurança da rede. Hash rate é super importante, né?
Então eles veem aí a necessidade de um futuro mais descentralizado e não permissionado. Então eles começaram os estudos em duas vertentes para responder duas grandes questões. Quais as principais dores do consumidor de mineração hoje? E quais são os desafios técnicos específicos para a mineração? Então eles vieram aqui em diversos pontos, né? Primeiro, disponibilidade. As pessoas acham que as mineradoras são difíceis de achar, né? Se é viável, viabilidade, né? Porque os principais problemas que as pessoas escutam é calor, dissipação de calor e pó. E é mesmo, né, cara? O troço usa umas ventoinhas monstruosas e são super aquecedores. Então isso, cara, não é uma coisa que você roda na sua casa. Barulho também, né? Não é só pó. Mas barulho, pô, o volume é gigante, é altíssimo. Então, como que você simplifica essa história? Como que você resolve? Outra coisa que eles falam aqui também, cara, as máquinas precisam ser rebootadas muitas vezes. Tem minerador aí no chat? Eu sei que tem. Tem minerador aí no chat. Eu não sei, eu não minero. Eu não sei se é uma realidade que... Tipo... Ter que ficar rebootando máquina. Não sei. Não sei se é uma realidade ter que ficar rebootando máquina. Mas eu imagino que possa ser. Eu imagino que possa ser, né? Performance. Só minera o bloquito, né? Assistindo Morning Crypto, a gente minera bloquito. Aí eu também. Nem eu não, né? Eu não assisto. A produção, sim. Então, os caras falam de performance. Que elas são barulhentas. É muito barulhenta pra casa. O consumo de energia é muito alto. Então, eles querem tentar balancear performance versus os outros fatores. Provavelmente mais hash rate, precisa performar melhor, consome mais energia. Eles querem achar um balanço para uma mineradora que você possa ter na sua casa. E aí, eles falaram, cara, para que a gente vai ficar desenvolvendo isso sozinho? Vamos desenvolver com a comunidade. Então estão desenvolvendo, sim. Eles estão muito interessados em performance e que seja open source e que seja elegante para você poder rodar na sua casa, né? Não seja barulhento e tal. Então os caras estão fazendo um grupo, estão incubando um grupo de investigação na Block, atual nome da Square, pro desenvolvimento. E cara, vamos acompanhar, né? Interessante você poder ter uma mineradora de baixo custo, de alta performance, que você possa ter na sua casa e que potencialmente seja upgradable. Porque ninguém quer comprar. Aí é uma questão que ninguém pontuou, né? E eu acho que é muito importante a gente pontuar. Aqui na minha cabeça, as vozes na minha cabeça falam, ok, você comprou uma mineradora hoje, mas amanhã desenvolveram um microprocessador, um componente de um chip que é X vezes menor com um poder de processamento maior. Que hoje a gente mede em nanômetros, né? Então ele é menor em nanômetros e processa mais. Esse equipamento de mineração para sua casa, ele será upgradable? Ou ele será vinculado, fechou a caixinha, vai funcionar daquele jeito. Como que vai funcionar? Né? Então isso para mim é importante. É importante para que você possa se manter atualizado com a última tecnologia de mercado sem ter que se desfazer do seu equipamento. Hoje, quem minera sabe que o seu equipamento fica defasado aí. Entre 2, 3 anos, o equipamento fica bastante defasado. Defasado por quê? Ele continua minerando a mesma coisa. Mas como o hash rate da rede vai aumentando e vão desenvolvendo equipamentos mais rápidos,
você minera com o mesmo hash rate, mas minera menos bitcoins por causa da dificuldade, que acaba aumentando. Então, como se manter atualizado? Essa questão não me pareceu endereçada aí nos tweets de anúncio. Mas acredito que será, né? Se a gente... alguém da comunidade open source vai acabar falando, cara, precisa fazer update aí, como que faz? Eu quero trocar só um chip, eu não quero ter que me desfazer da mineradora no mercado aí de segunda mão. Eu aceito máquinas antigas e um vulcão. Boa, Thales. Eu também gostaria de morar perto de um vulcão inativo. Inativo, né? Pra poder gerar energia do vulcão aí. E rodar minhas mineradoras. Aí, cara, pode ter o hash rate que for, meu amigo. Pode ter o hash rate que for. Tô aceitando máquina véia e um vulcão de presente de aniversário aí no próximo aniversário. Em 2340. Eu aceito. Tá? Continuando. Essa foi interessante, né? A gente viu recentemente a EF Vitalik, né? A gente viu recentemente o Vitalik descendo a lenha nos projetos que são cross-chain. Principalmente depois da Cosmos vir a público anunciar que estava implementando a máquina virtual do Ethereum no seu blockchain, para que os projetos pudessem ser migrados do Ethereum, onde você paga um fee exorbitante, pudesse ser migrado diretamente para Cosmos. O Vitalik veio dar os seus 2 centavos, né, dizendo que o futuro não é... Eita, o que, que é esse Mamba Trade colocou? Quero o link! Se é para breaking news, eu quero o link. Ô Mamba, tem que ter link aí. A produção abre aqui para ver se não é foguetão do Bezos. E aí eu abro na live. Aí quero o link, se breaking for real. Então, o Vitalik veio há uns dias atrás, a gente acompanhou, a gente mostrou aqui o anúncio dele falando que isso é inseguro, que o futuro é uma chain só e tudo ancorado numa chain, que esse negócio de cross-chain não pega, não funciona, né, tal. É óbvio que a comunidade veio desmenti-lo. Por quê? O que a gente precisa de verdade... Pera aí, não sou nem eu que vou falar, né? Pô, a gente paga o estagiário aqui. Vamos chamar o Stag? Ô, Ricardo. O que o Vitalik falou? O Vitalik não, né? O quê? Em última análise, precisamos de uma verdadeira descentralização. Por exemplo, em vez de confiar em uma ou duas pontes confiáveis que tenham um único ponto de falha, seria melhor trabalhar para um futuro em que tenhamos várias pontes seguras, sem confiança e censurada resistente. A gente precisa, sim, de diversas redes e pontes seguras. Quem disse foi o CEO, aí, diretor de tecnologia da Komodo, que vem trabalhando aí em interoperabilidade de chains, né? E aí, né, o pessoal da análise do ecossistema lá da Covalent, o Eric Ashdown, mandou também. Aí o bot, aí vai virar meme, né? Porque o bot vai ler, vai ficar muito engraçado. Mas eu vou Vitalik soltar. É um biscoito esperto que claramente refletiu sobre o estado das pontes. No Vitalik entanto, é um biscoito. Ele dizendo que as pontes são uma má ideia e não funcionarão é o equivalente à comunidade Bitcoin em 2015, dizendo que o Ethereum e os contratos inteligentes eram uma má ideia. Cara, ele tá certo, cara. O Vitalik tá defendendo dele, né, cara? Ele, é óbvio que ele quer que tenha todo mundo ancorado no Ethereum. Não, mas é culpa do próprio Ethereum. O aparecimento de outras redes no mercado, né? O surgimento de outras redes no mercado rodando em paralelo, visto aí Polygon, Polkadot, Cosmos, a própria Solana. Tudo isso é cria do Ethereum, né? Fees altos, escalabilidade baixa, promessas postergadas, né? Não cumpridas, mas postergadas.
E então, com isso, as outras redes foram surgindo. Eu acredito muito em interoperabilidade de redes. Eu acho que é o futuro. Eu não acredito em uma chain para todos. Não acredito. Eu acho que teremos sim chains muito específicas com grandes projetos rodando nelas, né, no futuro. Mas aí a gente completa nossa sexta... A sexta treta vira uma sexta meme, né? E o Vitalik veio a público fazer um meme de si mesmo. Porque a galera criticou horrores. A galera sempre criticou o Vitalik. Sempre. Sempre criticou o Vitalik. Sempre. Aí o Vitalik veio a público fazer um meme de si mesmo. E fez uma coletânea de diversas críticas memíticas dele e publicou no seu Twitter. Creia você. Creia você. E algumas que são imperdíveis. Imperdíveis. Destino do Vitalik foi atirar numa escola. E falhou. Cara, pesada, né? Pesada. O Vitalik parece um vilão do James Bond. Sem surpresa. Sem surpresa. Mandaram essa. A parte mais positiva sobre o Vitalik indo pra cadeia é que ele vai ter 3 refeições ao dia. Porra, mano, que mancada. Mancada essa. Mancada. Essa não. Essa fé. Pô, coitado, cara, né? Pô, cara, parece um alien cracudo. Alien cracudo também parece o Boris do GoldenEye, né? Parece, não parece, Kiko? Pô, cara, eu sou cringe, velho. Pô, parece o Boris do GoldenEye. Nossa, cara, vocês não sabem do que ele tá falando, né? Vocês não sabem do que ele tá falando. Trazemos, criaremos imagens para vocês. Versão Second Life do cara, mano. Versão Second Life, né? É que aqui ele tá muito, muito Harry Potter, né? Aqui talvez tá mais Vitalik, né? Talvez. Mas é, né? Lá no fundo, é assim, de persona, é ele, né, cara? Putz, meu. Mas tem uma aqui que eu achei ótima, cara. E não tá nos tweets que ele compilou, mas tá na sequência dos tweets. Esse é o Vitalik Buterin. Esse é o Vitalik Buterin. Putz, mano. Essa aqui eu achei genial, cara. Mano, cara, os caras mandaram bem, não mandaram? O Vitalik Buterin. Mano, foi boa. Vamos combinar que foi boa. Tem mais. Putz, os caras fizeram compilação das compilações, cara. Aí. Putz, aí foram pesados. Nossa, tem um monte. Aí treta, aí virou treta, né? Aí virou baixaria. Mas tem, cara. Tem um monte de coisa aí. Tá, tava o QR Code na tela aí. Mas continuando aí, tá? Eu não queria falar de baixaria no universo Ethereum, mas acaba... Parece um cursor de console. Vamos chegar aqui no auge aqui do nosso Morning Crypto de hoje. Que é bizarro. Como perder uma forma interessante de perder 42 Ethers. E aqui nesse conteúdo, a gente vai chegar em metaverso já, a gente vai falar de Second Life. Mas terminando notícias de mercado, eu quero comentar um pouquinho sobre MEV, Front Running, bots, mineradores, né? E formas de você ser ganancioso e perder muito dinheiro no Ethereum em uma só tacada. Em minutos. A música de fundo até combina.
que aconteceu? Houve o lançamento de um token novo. Peraí. Chegou a notícia aí? É esse o link? Então, peraí, ó. Peraí que chegou o link. Prefeito do Rio anuncia comprar Bitcoin para o Tesouro da Cidade, desconto para IPTU pago em Bitcoin. Essa notícia é quente, hein? Saiu agora. Vai dar desconto para quem pagar imposto com cripto. Que coisa, hein? Rio de Janeiro deverá ser a primeira cidade brasileira a comprar Bitcoin como reserva de valor, segundo seu prefeito Eduardo Paes. Além disso, o mandatário abriu possibilidade de oferecer descontos para quem pagar por impostos com Bitcoin, como IPTU, por exemplo. A revelação foi num evento feito ontem e contou com a presença do prefeito de Miami. E vai comprar Bitcoin para a reserva da cidade. 1% da reserva será feita em Bitcoin. Meu amigo, que treta que esse cara tá comprando pro lado dele. Em terras brasileiras, hein? Em terras brasileiras. Que treta. QR Code na tela para vocês. QR Code na tela. Pois é, já. Tá? Então tá aí, galera. Notícia fresquinha. Foi escrita por quem? Por Gustavo Bertolucci. Que coisa, galera. Foi no Rio Innovation Week. Que interessante. Vamos ouvir aqui, ó. O Eduardo na voz do Ricardo. O mundo de hoje gira muito mais em torno de uma rede de cidades, as chamadas cidades globais. Miami e Rio são cidades globais, que atraem pessoas, funções e organizações. Esse diálogo internacional é muito importante. Os caras falam aqui que detalhes faltam ser revelados. Aparentemente, ele só fez o anúncio, mas não falou como isso vai acontecer. Né? Quem fará a custódia do Bitcoin comprado pelo Rio? Assim como dos que serão recebidos como pagamentos de impostos. Não está claro se o Rio contará com ajuda para processar os pagamentos em Bitcoin de alguma empresa, ou se fará pela própria prefeitura. Cara, passamos pelos mesmos problemas de El Salvador, né? Mesma história. E não revela se pretende fazer como Miami já fez, que é criar uma criptomoeda própria para o futuro. Porque Miami, a gente acompanhou a criação de uma moeda própria em Miami, assim como as City Coins, né? Estão sendo criadas. É interessante. Eu quero saber mais informações, inclusive para responder essas questões que são as muito parecidas com as questões que a gente levanta em relação a El Salvador quase toda semana aqui, né? Cadê a transparência? Quem está sendo contratado? Quem detém a custódia da chave? Qual a estratégia para a compra de bitcoins com dinheiro público? É uma estratégia definida ou é da cabeça de vocês que vão falar hoje compra? Né? E aí? Pra mim é marketing porque o de Miami tava lá. É, pode ser também, né? Não se descarta a chance dele ter soltado isso aí sem grandes planos. Só porque, pra não ficar atrás do prefeito de Miami, né? Miami, ah, eu tô fazendo. Aí eu, no Rio, né? Falei, ih, caceta. E agora? Olha os caras, Bango 1 já tá se movimentando, né? É tenso, cara. Mês que vem já tem que pagar IPTU e o cara vem anunciar agora? Ah, Kim, só se for na sua cidade. Na minha já tivemos que pagar se quiséssemos desconto. Ah, então, é fácil. Ah, a gente vai pro ano que vem. Pro ano que vem. É tenso, né? Putz, cara. Mas beleza. Vamos acompanhar. Mano, teremos outras notícias muito em breve, provavelmente, né? Vamos aguardar. Então vamos voltar aqui
pro tweet do dia. Que é como perder seus ethers no DeFi facilmente. Facilmente. Então vamos contextualizar. O que, que é MEV? Eu já falei aqui, vocês vão encontrar o que é MEV. Front running. Bot de arbitragem. Vocês vão encontrar tudo isso em lives anteriores. Tem lives anteriores, inclusive eu vi que surgiu uma discussão, um tópico lá no Discord, perguntando sobre MEV. E o Elber, né, que faz um... Pô, que trabalho fantástico, mano. Tem uma planilha atualizada com principais assuntos, né? Que legal. Obrigado, inclusive, né? É, avisou lá que talvez seja no episódio 7, se eu pouco me engano. E ele postou o link também. Então, quem quiser o link falando sobre MEV, vai lá no Discord. E o... tá compartilhado lá. Eles acharam alguma coisa lá sobre MEV, antiga. Mas MEV... é... o mining, eles chamam como mining extractable value ou maximum extractable value. Então vamos lá, o minerador é ele que organiza as transações dentro do bloco, certo? É ele que faz, ele que organiza. Então o minerador, ele tem o poder de decisão se a sua transação entra ou não entra no bloco que ele está montando. É ele que faz. Então o minerador descobriu que com todo esse poder em mãos de colocar ou tirar transações de dentro do bloco, ele aprendeu que se você fizer uma transação que seja muito lucrativa e ele vê essa transação lá, porque é ele que escolhe a transação que vai para o bloco, ele pode, ao invés de colocar a sua, ele cria uma igual e põe a dele. Então essa é uma. Essa é uma forma de MEV, é um front running, né? E põe a dele primeiro. Outra coisa que ele faz é organizar as transações no bloco de modo que ele consiga tirar o máximo de fees possíveis daquele bloco. Se o minerador se passou um bloco com muitas transações que geravam um fee muito bacana, e o minerador achou aquele bloco interessante, mas o bloco já foi aceito pela rede, ele inclusive pode reminerar o bloco com uma dificuldade superior, jogar esse bloco na rede, e esse bloco acaba sendo aceito e faz uma reorganização na rede. Acontece também reorg com MEV, que é o minerador reminerando o bloco com uma dificuldade maior para fazer com que ele seja aceito pela rede e para que ele receba recompensa. Por quê? Na mineração, não é porque você minerou o bloco e o bloco foi para a rede que você já vai receber a recompensa. Não é assim. No caso do Bitcoin... o minerador, por exemplo, recebe a mineração depois de 100 confirmações. Então eles querem a garantia de que aquele bloco ficou na rede. Ficou por muito tempo. É o bloco definitivo. Não vão mais mexer nisso. Depois de 100 confirmações, é praticamente impossível do minerador reminerar um bloco antigo lá atrás, reminerar todos os blocos subsequentes e a rede aceitar aquilo. Não dá tempo, né? Então, no Bitcoin, por exemplo, são 100 confirmações. Então, se é um bloco para trás, pode acontecer sim do minerador reminerar o bloco. Isso é MEV também, que é o minerador tentando extrair o máximo de valor para ele. Mesmo que ele seja uma tentativa de refazer o bloco para que ele extraia o fee para ele, né? E o bloco fica. Então... imagina que essa guerra de blocos no Ethereum acontece muito mais que no Bitcoin. Por quê? Porque no Ethereum acontecem os smart contracts e os DeFi. Com transações de muito valor a todo momento.
Enquanto no Bitcoin são basicamente transações de A para B e o minerador só organiza e pega o fee em geral, no Ethereum, se ele calcular direitinho, ele pode ganhar muito mais dinheiro do que somente os fees das transações. Então ele encontrou formas de manipular tanto as transações dentro do bloco, assim como os blocos, para que ele possa ganhar mais fee. Então imagina que os mineradores, não só no Ethereum, eles têm um incentivo econômico para fazer a mineração, mas como muitas vezes reminerar um bloco. Então fica uma guerra de blocos chegando a todo momento com novas transações. É um caos. É um caos matemático. É um caos. Mas isso acontece. Está acontecendo, né? Acontece o tempo todo. Então, vamos lá. A gente já viu, inclusive, alguns tipos de ataques de MEV, por exemplo, sandwich attack, onde o minerador, ele, assim que ele vê a sua transação querendo comprar muito de uma moeda, muito, você quer comprar um montão de uma moeda que acabou de entrar, o que o minerador faz? Ele coloca uma transação dele antes da sua. Imagina que as transações só são executadas na sequência, né? Então o minerador coloca uma transação dele antes da sua, fazendo a compra do token. Aí ele coloca a sua transação, que vai pegar aquele token a um valor maior. E aí ele vai entregar esse token para você. Então ele compra muito do token, faz o valor subir. Vende o token para você a um valor maior. E depois ele vende o Ether, realizando o lucro. Então ele chama de sandwich attack. Tem a sua transação, você lá ingênuo. Querendo fazer uma transaçãozinha num DeFi porque você viu uma oportunidade de compra de um token a um bom preço. Ingênuo. Foi lá e falou, vou comprar. Aí o minerador viu aquilo, ele falou, opa, tá aqui uma oportunidade de fazer dinheiro em cima desse trouxa. Não que você seja trouxa. Todos somos, né? Todos somos. Então ele bota uma transação antes da sua, manipula o preço, vende para você e depois ele realiza o lucro. Na sequência, ele que está organizando as transações no bloco, ele faz o que ele bem entender, tá? Essa é uma. Outra que acontece muito. Tão logo um token seja listado num DeFi como a Uniswap, você acabou de listar um token novo. O minerador fica sabendo primeiro, certo? Porque a listagem depende de uma transação que você botou na rede. O minerador está olhando todas as transações na rede. Então o que ele faz? Ah, vai listar? Vai listar? O minerador coloca a transação de listagem e coloca dele mesmo uma transação de compra na sequência. E aí tem os bots tentando comprar o token, que também vem essa transação chegando. Então estão lá os bots, tem vários bots, não só minerador, mas tem vários bots brigando para comprar por esse token pelo menor preço possível, para poder vender o token pelo maior preço possível para os trouxas, né? Então, o que acontece? Quando o minerador vê aquela transação, não só o minerador, mas os bots também, de arbitragem, vem aquela transação de listagem de token chegando, eles falam, meu amigo, tá aqui a oportunidade. Então eles tentam comprar o máximo possível desses tokens, o minerador primeiro, óbvio que ele vai roubar a oportunidade para ele, e deixar o restante para os bots comprarem também, obviamente esse valor acaba se inflando. E aí, se chega alguém querendo comprar o token, o valor do token está lá em cima, certo? Beleza, então já entendemos como que o MEV atua, como que os bots de arbitragem atuam. Agora vamos para um terceiro conceito chamado slippage, que acontece muito. Vamos lá.
toda vez que eu faço uma transação num DeFi, a transação, ela depende de ir para a rede, ser selecionada para um bloco por um minerador, né? E aí ela é executada. Então, não significa que assim que eu aperto o botão para executar uma transação no DeFi, essa transação é executada imediatamente. Não é. Porque ela vai... A gente já entendeu, então, que as transações são sequenciadas pelo minerador, escolhidas a dedo ao seu interesse e colocadas em ordem de execução. Sendo que o preço pode já ter sido manipulado pelo próprio minerador e os bots. Por isso, todas as vezes que você vai fazer uma transação num DeFi, você define uma margem de perda. Você pode falar assim, olha, eu tô botando aqui a minha transação, mas se o preço der uma variada aqui de 1 a x% no mesmo bloco, porque, veja só você, as transações não estão todas no mesmo bloco? Elas não vão ser executadas na sequência no mesmo bloco? Você não tem o controle sobre o valor final da transação. Certo? Porque você não sabe, você joga, você fala, eu quero comprar um monte desse token. Mas no mesmo bloco, sem que você veja ainda, a variação do token internamente pode variar para mais, para menos. Normalmente ela acaba aumentando quando os caras querem pegar os trouxas. Por isso, quando você todas as vezes, presta atenção nisso que eu vou falar agora. Todas as vezes que você vai fazer uma transação em um DeFi, você define uma margem de variação, porque aquele valor do token não vai ser exato o valor que você vai adquirir do token. Então você coloca uma margem. No MetaMask, normalmente ela vem definida aí de 0,5%. O normal é deixar ela de 1% a 2%. Se você quer ter uma oportunidade num token muito novo, já sabendo que esse token sofrerá uma variação e você vai concorrer com bots que vão tentar sim manipular o preço desse token e do minerador que vai tentar manipular o preço do token para tirar o máximo de proveito dos trouxas, a galera tá deixando até 7%. Então o cara já sabe. O cara que tá no mundo do DeFi, ele vai fazer uma transação, ele já sabe que vai dar aí uma variação, ele vai definir a variação, se dentro do bloco o token variar acima da margem de variação que você definiu, a sua transação é cancelada, ela falha. Mas o Ethereum come o FII? Come. O Ethereum come o FII. O Ethereum come o FII. Tá? Fique sabendo você que o Ethereum vai comer o FII. A sua transação vai falhar. Você vai perder o FII. Mas você não vai perder todo o seu Ether. Ou todos os seus tokens. Mas o FII você perde. E a gente já sabe que o FII para uma transação no Ethereum tá aí na casa de 60, 70 a 100 dólares para fazer uma transação de token numa Uniswap. Vocês lembram que uns dias atrás eu falei que estava fazendo uma transação lá de WETH e perdi 100 dólares de FII porque a minha transação não foi executada? O que que aconteceu? Eu fui comprar o token no DeFi, defini a minha margem lá em 0,5%, baixa, né? Eu falei, cara, eu só vou comprar se a margem for essa aqui, cara. Senão, eu não vou comprar. Não quero muita diferença. Na hora que bateu no smart contract, na hora que bateu no bloco, a variação interna de preço no bloco, por causa dessa manipulação e todas as transações que estavam lá, ela variou acima de 0,5%. Foi baixo. 0,5 é baixo. Cara, você vai perder o FII. Já aviso de antecedência. 0,5% de variação é muito pouco. E aí você vai perder 100 dólares aí, provavelmente. Tá? Numa transação.
Obrigado aí, Luiz Cavalcante. Obrigado pelo follow. Obrigado pelo follow. Obrigado pelo sub, cara. Obrigado aí pela inscrição. 4 meses de Prime, tamo junto. Tá? Então, 1% você vai ter chance. 2% certeza, né? Ou maior certeza. Mas 0,5% você vai perder. Então, eu fiz a minha transação lá, porque eu sou muquirana pra caramba. Perdi $100. Cacete, cara. Perdi F, cadê meu? Puta. Perdi $100, mas... Não perdi os Ether. Todos. Não perdi todos os Ether. Né? Melhor. Porque isso acontece. Então, vocês entenderam como funciona o slippage. Você tem que definir. Defina uma margem entre 1 a 2%. 0,5% vai ser pouco. Entre 1 a 2%. Se você quiser que essa transação aconteça dentro do DeFi. Porque você está competindo com bots e o minerador que vão tentar manipular o valor do token para que ele, você compre o token pelo maior preço possível deles. Tá? Isso vai acontecer. Então, agora imagina você... Se você já sabe que o minerador tá lá e vai tentar manipular o valor do token para mais, para poder tirar o máximo de proveito, né? E vender o token caro para você. Os bots de arbitragem vão tentar manipular o preço para te vender o token mais caro, já sabendo que o valor varia dentro do bloco, antes do bloco ser setado, você entrar na rede, né? Vão tentar manipular. E que você tem que definir um valor da slippage. Que você vai perder. Melhor perder o FII. Do que perder mais. Com a transação. Caso, né? Seja perder mais com... de margem. O que, que o cidadão fez? Um token que acabou de ser listado. Na Uniswap. O token chama WTF. Veja você. Um token chamado WTF. Que promete as mesmas coisas que a gente viu daquele token SOS do OpenSea, que é retornar o FII. Que é a mesma coisa daquele token gas. Aquela insanidade de falar, ah, eu tô criando um token aqui que vai te pagar um gas de volta... Porque você usou bastante o Ethereum, então tá aqui um token que no futuro vai ter valor e vai valer o gas que você já gastou no Ethereum. Criaram um token chamado WTF FII, ou FII.WTF, é alguma coisa nessa linha. E esse token tem a mesma promessa, você conecta sua wallet, você pode resgatar o token, ele vai contabilizar quantas transações no Ethereum você fez e ele vai te dar uma quantidade de token. Ou você pode comprar esse token na Uniswap. O cidadão, o token tinha acabado de ser listado, o cidadão quis ser esperto. Ele falou, vou comprar esse token porque ele tá barato. Mas eu quero muito esse token. Muito, muito, muito. O que ele provavelmente fez? Provavelmente ele entrou lá na margem de slippage e colocou na casa de 100%. Falou, eu quero o token a qualquer custo. Venha token. Venha token. E botou a transação. Não botou um slippage de 1, 2% para a transação dele ser cancelada. Este cidadão meteu uma transação para comprar 42 Ether em token. 42 Ethers em token. O equivalente aproximadamente a $130 mil. E o que ele fez? Provavelmente colocou o slippage em 100%. Quando ele fez isso e colocou a transação dele
na rede. A rede viu que eram 42 Ethers. A rede viu que o Slippage estava marcado em altíssimo. O que, que o minerador e os bots fizeram? Drenaram. Drenaram toda a liquidez do fundo. Drenaram. Deixaram o fundo dos tokens com alguns centavos de token. E entregou pro cara um token WTF. Puta, eu devia ter aberto dele. Um token que custa... $0.08. Um token que custa 8 fucking centavos de dólar. Entregou pro cara... 0.00042 desse token. Parece até piada. Cara. F, né? What the fuck? Toma, meu amigo. Esse cara... Eu fui procurar os twitters da vida. Esse cara parece que é um influencer de DeFi. Eu não sei se é verdade, cara. Se o cara é influencer mesmo de DeFi ou não. Só que esse cara... Cadê ele? Esse maluco. Esse Wicose, o Coin... Coin Alchemist. A galera fala que esse Coin Alchemist é um cara que faz vídeos de DeFi e mostrando pra galera como fazer, como ganhar dinheiro, como que ele é bom nisso, cara. Não, não é o Coin Alchemist, é esse DeFi Down Sim, esse maluco aqui, ó. DeFi Down Sim. Eu não fui atrás do cara, não tive tempo de ir atrás do cara. Mas sim, este maluquinho, DeFi Down, sim, meteu uma transação de 42 Ether para comprar um token que custa 80 centavos de dólar, sofreu um front running de minerador e bots, que compraram, zeraram praticamente... A pool, o fundo, né, desse token, aumentando o valor do token absurdamente dentro do bloco, entregando para ele apenas 0.00042 do token WTF. E aí tem um monte de gente que tá perguntando se o cara fez meme ou não. Se foi meme desse cara ou não. Eu não sei. Porque o cara é influencer e tal, mas, mano... Imagina, o cara tava pondo $132 mil. A conta é fácil. É dividir $136 mil por 80 centavos. É a quantidade de token que ele ia multiplicar, né? Vamos fazer? Ó. Vou fazer de padeiro, tá? 136 mil. Vezes 0.80, ele ia pegar aqui 136 mil. Não, é dividido, pô. Ô, burrão. Oi, nossa, perdi tudo aqui, né? Nossa, burrão. O cara tá pegando 170 mil. 170 mil tokens, tá certo, 170 mil tokens. Né? É isso que o cara tava querendo pegar. 170 mil tokens. Ao invés de 170 mil tokens, ele pegou 0.00042 de um token que vale 80 centavos.
É 8 centavos e não 80? Eu me perdi no preço aqui, eu vacilei. É 8 centavos, não é 80, não. Beleza. Vamos refazer. Ia dar... Cadê? Nossa, cara, eu não consigo digitar, cara. Eu tô digitando tudo errado. Ia dar... 1 milhão e 700 mil. 1 milhão e 700 mil tokens. O cara pôs 136 mil dólares pra comprar mais de 1 milhão e 700 mil tokens e recebeu uma fração de 1. Que custa agora 10 centavos. Cara. Pois é. Então agora, vocês aí do bloco já sabem que tem que tomar muito cuidado. A dica aqui. É, pra não... Eu ia estar assim, né? Eu ia estar assim, cara. Eu ia estar igual o Thales. Não, que foi que a Mizinha que escreveu, né? Eu ia estar assim, cara. Banheiro. Em posição fetal. Porque, pô, cara, do OF, né? Então, o que vocês entenderam dessa história? MEV existe. E vimos algumas maneiras. É, cara, eu perdi 100 dólares, cara. E fiquei... Porra, cara, eu fiquei pá, mano. Mesmo. Por 100 dólares, cara. O cara mandou 100... Alguém se deu muito bem em cima desse cara. E fizeram meme. Entregaram pra ele aí. 0.000042 de um token que equivale a 8 centavos. E o cara pagou 1.39 de FII. Pois é, foi aqui, ó. Tá aqui, ó. O FII da transação pagou 1.39 de FII de transação, cara. Então, assim, quando vocês forem utilizar DeFi, lembrem-se. Tem um edit lá da transação. Tem um edit. Você pode editar 0.5%. Na real, pode ser muito pouco. E aí a variação de valor do token muito provavelmente será superior a isso. Se a sua transação não for executada, você vai pagar o FII do Ethereum. Não vai perder toda a sua moeda, mas vai pagar o FII do Ethereum. Sem dó, né? Sem dó, vai pagar $100 pra ser queimado na mármore do inferno da Ethereum. Vai ser queimado. Agora, de 1 a 2% é aceitável. Token novo, a galera tem posto em 7%. Ele falou, já que eu vou competir, eu tô disposto a perder uma grana... Mas 7% eu tô disposto a perder. Aí ele vai lá e põe 7%. Os caras têm grana infinita. 7% eu quero perder porque eu quero token. Agora nunca na sua existência nesse plano terrestre, nunca coloque 100%. Nunca coloque valores altos na porcentagem. Nunca. Porque tem mais gente olhando a transação. Sejam bots ou um minerador esperto. O minerador vai fazer. Caso o minerador não faça, os bots vão fazer, meu amigo. Eles estão olhando. E eles vão botar a transação lá. E tentar comprar o máximo desse token para zerar a pool. E fazer com que o valor do token seja alavancado dentro do bloco. Eles vão vender esse token para você e vão realizar o lucro numa transação seguinte. Dentro do mesmo bloco. Você nem viu acontecendo. Isso não chega a bater no ticker.
não aparece. Porque esse tipo de caos acontece dentro do bloco. Pô, mas acontece, Ed? Te convido. Isso em 15 segundos. Dentro do bloco. Enquanto o minerador tá montando o bloco para selecionar. 12 segundos em média, vai. O bloco do Ethereum tá 12 segundos. É, como ele tá selecionando as transações e organizando dentro do bloco, meu amigo, tem tudo para tu se lascar. Dá para ver a ação do bot no EtherScan? Sim, é possível. Trouxe uma thread aqui para vocês, que também tá o link na tela, mostrando exatamente como os bots drenaram toda a pool desse token específico WTF, tá? Que foi colocado numa pool com pouquíssimo Ether. Os bots entraram e drenaram todos os tokens para aumentar o valor do token e fizeram a venda na sequência. Então, tá aqui. Tem o lançamento do token. Na sequência, os bots drenando a liquidity pool imediatamente após o lançamento do token. Tá aqui o lançamento do token. Foram colocados 2.211 tokens na pool com apenas 0.001 Ether. Então era um token, cara. Era muito token a um valor baixíssimo de Ether. Era um token para ser barato. O cara listou lá. E pagou o equivalente a $720 em Ether aqui. Na sequência, tem o trabalho dos bots fazendo a bagunça de drenar os tokens, iniciar a drenagem dos tokens por bots. Primeiro, fizeram aqui, ó, já começa a drenagem aqui, ó, comprando token. Inclusive, muitos dos tokens, muitos dos bots, eles aparecem mapeados. Ó, aqui, a pessoa foi, drenou 58 Ethers, né? O que a pessoa fez? Aumentou o valor do token, as pessoas compraram o token, o equivalente a 58 Ethers, muito caro, né? Compraram muito do token desse cara, e aí o cara foi e vendeu o Ether, que ele conseguiu trocar, né? Drenou o Ether lá, trocou todos os token que ele tinha vendido e drenou o Ether. Então tá o passo a passo aqui, numa thread feita pelo Miaus, né, contando como que isso aconteceu. Tá o link na tela pra vocês. Então temos o link na tela do caso dos 42 Ethers. E não foram só 42 Ethers. 42 Ethers foi um dos caras. Houveram outros casos. Se você ler a thread, você vai ver que teve gente que perdeu 85 Ether. E mais. É que esse caso específico, o maluquinho lá do DeFi Down, sim, veio no Twitter reclamar que ele entrou no DeFi, gastou 42 Ether e conseguiu apenas 0.00042 de um token que vale 10 centavos, 8 centavos de dólar. Os bots fizeram isso de forma totalmente automática? Totalmente, escuse. Não tem um humano por trás olhando. São bots que ficam olhando para todas as transações submetidas na rede do Ethereum. Eles já identificam as transações de listagem de token, as transações de transferência de tokens. Inclusive, algumas dessas transações já são mapeadas. Vamos olhar aqui, ó. Cadê? Foi o bloco... Nesse bloco aqui. Bloco tal. Vamos olhar dentro desse bloco as transações que aconteceram. O próprio Block Explorer acaba mapeando muitas das transações como sendo de bot de MEV. Cadê? Vamos ver se eu acho uma aqui já. Algumas são, outras não, né?
Cadê? Vamos ver se aparece um MEV aqui. Eu não tô enxergando. MEV Bot. Tem uns que eles até marcam como MEV Bot. FTX. Ah, nessa aqui não tá marcada como MEV Bot. Essa aqui não tem, porque não tem. Às vezes eles mapeiam o endereço que é de bot de MEV e os caras já colocam direto que é bot de MEV fazendo a sacanagem. Vamos ver se é... Não. Essa é a do saque? Não, essa é a transação do cara. Vamos pegar o bloco. Quero pegar o bloco aqui. Esse aqui é o bot. Vamos ver, ó. 339 transações. Vamos ver se aparece. Eu não sei se aparece aqui. Bot de MEV. Se tá mapeado como bot. Mas é automático. Tudo isso acontece de maneira automática. Tem muito bot. Esses endereços aqui. Você não tem como saber se é um ser humano, se é um bot. Você não tem como saber. É só um endereço, né? Então, alguns casos estão mapeados. Outros não. Esse aqui... Mas para acontecer nesse, dentro desses 15 segundos, que é o tempo que a transação entra no bloco, cara, é bot. Não dá tempo de um humano ver a transação, fazer uma transação para sacanear, ou o minerador fazer isso na mão. Ele tem sistemas, então eles mapeiam. Ah, essa é uma transação de listagem de token na Uniswap? Então ele já organiza o bloco e coloca as transações dele abaixo. Ou bots de arbitragem que ficam olhando olhando as transações acontecendo. Ele olha as transações, ele olha a mempool do nó, ele roda o próprio nó. E fica olhando todas as transações que caem lá. Caiu transação dele, ele mete outra transação para tentar ganhar. Com fee maior, por exemplo. Uma que é super tradicional de bot de arbitragem, quando você, humano, faz a sua transação... O bot tá olhando e a gente sabe que as transações que têm mais chance de serem executadas são aquelas que deixam um fee maior pro minerador. Então o bot olha a transação, identifica que aquela transação ela é altamente lucrativa, ele bota transações com um fee maior, por isso ele garante uma posição dentro do bloco melhor. Para que manipule o valor do token e possa te vender o token dentro do próprio bloco. Ele já cria todas as transações. Mesmo que a transação que ele tenha colocado na rede tenha sido posterior à sua. Porque dentro do bloco, as transações não são organizadas pela hora, pela data e hora, pelo timestamp. Elas são organizadas pelo minerador pelo fee. Então, se ele viu a sua transação colocando N, X de fee, como esse cara aqui, deixou aqui o equivalente a 1.39 Ether de fee, o bot faz uma transação, se ele achar lucrativa, valendo 2 Ether de fee, comprando rios do token. Rios do token. E no final ele bota uma transação vendendo o token, porque ele já sabe que a sua transação tá lá. Então ele faz as transações com fee maior. Se o minerador, vamos supor que o minerador é honesto, não é o minerador que tá sacaneando. Então, o minerador é honesto e ele só organiza pelo fee. Se o bot viu a sua transação e ele soltou outras com um fee maior, as transações do bot, a chance delas serem alocadas dentro do bloco antes da sua é muito maior. Aí o João falou ali, então o bot aumenta o fee para o minerador fazer a primeira transação do bot, para ele sair na vantagem e depois fazer a venda para esse mesmo cidadão. Exatamente, João. Pegou. E não é o que nem o Miojo colocou, se um cara explorar isso através de bots. Eles exploram. Isso está acontecendo a todo momento, meu amigo. Por isso que quando você vai fazer uma transação num DeFi, é muito importante você... Se você quer a transação acontecendo, você vai colocar ela ali entre 1% e 2%. Você vai receber menos token do que o esperado? Vai. Vai perder até 2%? Vai. Mas você vai ter o token. Não deixem aberto. Se você deixar 0,5%,
a variação vai ser maior que 0,5%. Entre 1 e 2 você tem alguma chance. Alguma. Pode ser que você perca, óbvio. Nesse caso aqui, ela foi manipulada porque o cara deixou em aberto. Provavelmente. Os botes e o minerador olharam e falaram: o quê? O quê? Mas agora! Compraram tudo que tinha na pool e entregaram pro cara 0,042. Na rede da Solana é um pouco mais difícil, porque os validadores organizam por tempo, não é o minerador organizando por fee. E no Proof of Stake é mais difícil de acontecer, mas nas redes Proof of Work, a chance de acontecer do MEV é gigantesca. Acontece em tudo que é rede. Redes de smart contracts e DeFi, principalmente com Proof of Work, onde o minerador ou validador, não só minerador, mas validador também, né? Como é ele que organiza? Basicamente, se existe um validador, este validador olha para as transações e escolhe quais transações entram no bloco porque ele está interessado em receber o fee, o maior fee possível, ele vai organizar as transações de modo que ele saia ganhando. Então acontece em todas as redes. E tenha certeza, vai acontecer no Ethereum 2. Solana diz ser que os validadores não têm tanto acesso ao reorganizar as transações por fee, que elas são organizadas por tempo. Então, em transações organizadas por tempo, a chance é menor, porque o cara vai pôr uma transação depois da sua, sempre vai entrar no bloco, não tem bloco, né, no caso do Solana, ela vai existir na rede depois da sua, não antes, tá? Mas se houver uma maneira de manipular a forma como as transações são organizadas, pode ter certeza que a galera vai manipular. Venda seus tokens pelo mesmo valor da taxa, né? Você vende seus tokens por 100 dólares e paga 100 dólares de taxa no Ethereum e tem 0 a 0. Você só se desfez e entregou de presente um token e pagou 100 dólares de taxa, né? Isso acontece também. Isso acontece muito, tá? Galera, tá claro a treta? Se o cara baixa o fee, talvez a transação não entre no bloco. Existe a chance da transação não entrar no bloco. O que o cara deveria ter feito é limitado o slippage, para não deixar o slippage aberto. Se ele colocasse 1, 2% no slippage, a transação dele provavelmente ia ser descartada. Ele ia pagar só o fee e a transação não ia acontecer. Não ia perder 42 Ether. Ia perder 1,39, né? Ia perder um Ether. Mas se o cara tá disposto a comprar 42 numa shitcoin, que é 1,39 Ether pro cara, né, ao invés de perder 42? Aí ele ia tentar de novo. Isso, ia tentar de novo. Tá? É isso, galera. Saibam que isso acontece. Saibam como se prevenir. Nunca deixem de setar o slippage, a porcentagem que você está disposto a deixar de presente para os bots ou mineradores aí que vão tentar te sacanear e vão. 1%? Você talvez possa conviver com isso. 2% dói, mas talvez dê para conviver. Perder tudo? Talvez não, né? E vão, cara. E vão. No DeFi do Ethereum, você sempre vai vender. Eles vão tirar o maior valor possível de você. Então deixa a gorjeta. Já deixa a gorjeta. Que você sabe que vai ter gorjeta. É isso aí, Miojo. Vai ter gorjeta. Perder um, você pode conviver. Perder 42, mano. Porra, cara. Ah, isso acontece o tempo todo. Presente pros caras, né? Porra. Tá aí, tá aí. Queria,
Queria dar gorjeta de Ether assim. Então aí queria ter sobrando assim, pra falar, ah, toma aí, que são 42 Ether na minha conta? Ih, isso aí é dinheiro de pinga. Não é assim a nossa realidade, né, dos humanos. Não é. Aquela galera que ficou muito rica dos primórdios do Ethereum, sim, né? É tenso, é tenso. Mas saiba o que acontece pra não... Nossa, pinga boa, né, cara? Gastar 130k doll Bidens de pinga? Porra, mano! Haja álcool no sangue aqui desse ser humano, né? Os caras... O cara se alimenta que o cara é um dojão? O cara é um dojão, né? O Maveco V8? Caracas, né? Dose, né? Porra. Bom, pra finalizar os temas de hoje, putz, a cara, a live já tá com 3 horas de novo. Eu não tomo jeito, cara. Eu vou passar um vídeo pequenininho só. Não vai dar tempo de fazer a Watch Party hoje de novo. Pelo amor, até... Caraca. Mas vamos lá, ó. Vou fazer o Watch Party. Tem mais uma hora e pouco, 1h20 de vídeo do Vitalik. Fica pra... A gente vai descobrir o que é o Ethereum na boca do Vitalik depois, tá? Porque a gente já teve o que é o Ethereum real. Não, é o Ethereum moral do Vitalik. Isso aqui que a gente tá vendo no Morning Crypto é o Ethereum real, tá? Isso é realidade. A gente olha o smart contract, a gente olha o que acontece lá nas transações dos blocos e vê a treta acontecendo real, como se perde dinheiro com essa rede e os problemas que acontecem reais nessa rede. Não é um mundo maravilhoso, mundo de Vitalik Buterin. Não, não. A realidade é outra, né? A realidade é outra. Então vamos lá, vamos para coisas legais. Vamos falar de metaverso? Eis que surge das catacumbas, eis que retorna das catacumbas o Second Life, recontrata, na verdade não é que recontrata, né? É recontrata. Traz pro board um dos fundadores que já havia deixado a plataforma. Volta pro board. Para desenvolver um projeto de NFTs. Para quem não sabe, a loja virtual do Second Life, a Linden Labs, a loja, ainda vende aí milhões por ano em dólares, em itens. Em itens. A loja tá no ar. Tá vendendo. Second Life foi criado em 2003. E que eu já mostrei aqui, né? Eu orientando meus alunos da faculdade em 2007 para criar uma loja dentro do Second Life. Porque eu já tinha criado muita coisa do Second Life. Eu entrei no Second Life logo no início. Criei muita coisa lá dentro. Muitas skins, muitas roupas, muitas coisas, muitas casas. Criei muita coisa lá dentro. Era apaixonado por Second Life. E... Ah, criou muita regra de snort pra bloquear Second Life. Né, Fábio? Pra bloquear a galera jogando Second Life nas empresas. Olha lá. E eu orientei um projeto de conclusão de curso, um TCC dos meus alunos na faculdade em 2007. Na criação de uma loja dentro do Second Life, onde vendia-se os produtos... dentro do Second Life e entregava esses produtos no mundo real. Era uma loja de roupas, camisetas impressas, né? Camiseta silcada. Então o cara comprava a camiseta silcada no Second Life, ele podia vestir no seu avatar, no seu personagem lá, né? No seu boneco. Podia vestir aquela roupa no seu boneco lá e recebia em casa a camiseta. Então isso que estão fazendo hoje, agora, eu olho para essas coisas e falo, meu Deus, cara, eu vi isso há 20 anos atrás, mano, eu fiz isso 20 anos atrás, né, eu fiz isso, ajudei os caras a construir a parada, eles não sabiam nada de Second Life, a gente ia lá construir junto, e agora a moda é, a Nike faz um tênis NFT que você pode usar no metaverso. Olha que inovação. Eu
comprei essa porra, cara, em 2007, cara. Em 2007, com os meus alunos. E, pô, aí beleza. E aí? E a Alexa que você criou em 1829? Pô, cara, eu tinha... meus irmãos lembram, que talvez meus irmãos não estejam aqui no chat hoje. Mas se tiver o Henrique ou o Ellison, eles vão lembrar. Eu tinha um bot chamado Nick. Que hoje, o que vocês conhecem como Alexa, eu tinha minha casa programada. É meu apartamento, meu quarto, né? É programado com sistema de som, microfones, todos abertos e tal. Capturando, convertendo a voz para comandos em texto, utilizando Sphinx. Na época, eu utilizava Sphinx 2. Na época, que inclusive eu tive que recompilar tudo para funcionar direitinho no meu projeto. E ela executava, cara, tudo que eu queria. Transformava a voz, a minha voz genérica, em texto. E executava inúmeras coisas, desde abrir loja, executar comando no meu Linux, abrir som, tocar playlist, essas coisas. Eu já tinha isso anos 90. Anos 90, cara. Isso era anos 90. Na época que eu fazia os bots, que hoje o pessoal chama de bot de IA, fazia no IRC. Eu tinha a Muriel, que era meu bot de IA, que a galera achava que era ser humano. Já veio gente aqui falar que conheceu o bot, inclusive chavecou meu bot. E o bot deu mó trela. Putz, cara, esse meu... Era uma mina no IRC, esse bot. E os caras caíam matando no bot. E o bot, mano, era sensacional, a Muriel. E eu tinha a Nick. A Nick era o meu bot, que controlava o meu quarto. Lâmpada, equipamentos, essas coisas todas. Inclusive hardware era comandado através da Nick por voz. E hoje tem a Alexa, né? Então eu vejo essas coisas acontecendo e falo, nossa, cara, eu tô velho, né? Porque eu fiz tudo isso lá nos anos 90. Não tem, o Henrico não tá aí pra lembrar da Nick. Putz, mano, a Nick era... E era legal porque eu chegava assim, falava, oi, Nick. A Nick respondia pra mim, oi, meu mestre. Eu assumo, cara. A Nick me respeitava. Tinha alguém que me respeitava nessa terra. A Nick não ficava me falando que eu comprava Shiba. A Nick me respeitava, cara. A Nick me respeitava. Eu tinha alguém que me respeitava naquela época, né? Não, era só Nick mesmo. O nome dela era Nick. Com Y. Era Nick. Né? Então, não tinha quem me respeitasse no mundo real. Eu criei quem me respeitava no mundo real, que trocava umas ideias e tal. Né? Então, ela me respeitava. E aí, bom, voltando aqui no Second Life. A Linden Labs acaba de receber um investimento da empresa, desse antigo, do fundador do Second Life, que criou uma segunda empresa chamada High Fidelity, que trabalha com VR, e acaba de fazer um investimento na Linden Labs, e ele retorna para o board da Linden Labs para desenvolver sistema de patentes computacionais distribuídas para moderação de comunidades em ambientes descentralizados. Ele fala assim, cara, mundos virtuais não precisam ser distópicos. Mundos virtuais não precisam ser distópicos. Não precisam, né? Ele é meio contra, ele fala assim, ó, essa coisa que a gente tá vendo agora no curto prazo de interoperabilidade de itens, você pegar uma coisa e levar para o outro, isso não vai existir tão cedo. Mas a promessa do NFT de longo prazo, essa sim é real. Tá? Então, galera, preparem-se. Teremos uma briga de gigantes. A gente acabou de ver o pessoal do... Caramba, eu esqueci o nome do jogo. Falei ontem dele. Caraca, me ajuda aí. Me ajuda aí. Eu tô ficando... Cara, não é possível. Eu esqueci o nome do jogo. Cadê?
Cadê? Perdi, galera. Falei ontem. GTA? Oh, peguei aqui no link, mano. Eu tô ficando maluco. Que é isso? GTA. A galera que produz o GTA comprou a Zynga. O pessoal que produz GTA comprou a Zynga. Negócio que está sendo fechado e que eles planejam a inclusão, né? A trazer a empresa aí pra junho. Que seja concluído em junho. Por causa do estudo, do trabalho que a Zynga tá fazendo com NFTs. Gigante. GTA Metaverso com NFTs, meu amigo. Isso é gigantesco. A Rockstar, esses caras aí. A Rockstar, que produz a GTA, comprou a Zynga. Está comprando a Zynga. Né? Falei esses dias aqui. E Second Life, voltando das catacumbas, para falar de NFT, de descentralização. Cara, briga de gigantes. O que teremos pela frente? Oh, vai ser sensacional, cara. Imagina GTA Online como metaverso. Na boa. Aí você tem seus itens lá no GTA, você pode levar para outro GTA que foi lançado. Suas skins, suas coisas. Assim como a gente fazia com o Second Life, que a Nike inventou de fazer agora, de fazer tênis skin lançando dentro dos metaversos, você poder fazer, levar de um metaverso para o outro o mesmo item. Quer dizer, o levar de um metaverso para outro, eu acho que tá distante, porque a galera vai tentar gerar o máximo de valor para eles. Sempre existe aquela ideia da centralização, né? Que é totalmente contra o ethos da história. Mas que não seja entre metaversos diferentes, que já seja entre diferentes versões do mesmo jogo. Né? Você não tem um item no mesmo jogo, seja da mesma família, da mesma produtora. Só de você poder ter o item em um jogo, poder levar pra outro, porra, cara, já é legal pra cacete, já é muito bom, né? Se você puder levar pra outros, melhor ainda. Se você puder ter o seu item e poder utilizar o mesmo item em diversos diferentes jogos, mano, isso é muito mais legal. Isso é muito mais bacana. A gente vai chegar lá. Não tão cedo. Não é isso que vai ser o legal agora. Não é isso, né? Mas trabalhar essa história desses ativos únicos e exclusivos que você tem já vai ser muito bom. Já vai ser muito bom. Imagina que legal. Para encerrar aqui antes do nosso sorteio de Bitcoin de hoje, o Upur publicou. Vou até fazer a propaganda aqui. Quem não segue o Upur, siga o Upur, né? É, ele publicou um corte de um vídeo de um bate-papo meu com o Urris. Né? O Urris fez o corte lá. Vocês sabem que eu tô ruim, né, de fazer corte dos meus vídeos, porque o tempo é o ativo mais escasso que eu tenho aí na minha atual realidade. Mas tá aí o link, vou compartilhar. Quem quiser assistir, tem 4 minutos. 4 minutos a gente assiste junto, né? Não assiste? 4 minutinhos? Vamos ver aqui o caso de El Salvador junto com o Urris. Pra quem perdeu a live com o Urris, a gente pode rever aqui 4 minutinhos. Não vai dar tempo de assistir o vídeo inteiro do Vitalik, que é uma palestra gigante aí de mais de uma hora. Mas watch party moral, né? É que, pô, estamos aqui com 3 horas e 4. Eu vou estender a 3 horas e 10. E, mano, eu ainda tenho que escrever artigo pra hoje ainda. Tenho que escrever artigo. E o tempo tá indo. O tempo vai, né? Tempo vai. Então, só tirar esse QR Code da tela aqui. Vamos lá para o vídeo em full screen. E vamos acompanhar o bate-papo com o Urris sobre El Salvador. O que saiu disso aqui?
E El Salvador, que já usa moeda descentralizada aí? Porque como que ficam, a gente falando, em países tentando emitir uma CBDC, e aí chega um El Salvador da vida e fala, cara, aqui Bitcoin é legal tender. Turquia teve o dom recentemente de colocar como legal tender a Tether. Como que fica a CBDC frente a essas coisas acontecendo? Qual a sua opinião? Pois então, nossa, o de El Salvador é interessante, né? Porque é o primeiro caso de um país que adotou o Bitcoin como curso legal, e eu achei muito bacana porque... Resolvido. A lei toda, eu analisei ela, e ela resolvido. Remove então, falha todos na os Matrix, empecilhos né? legais para que o Bitcoin seja usado ou possa ser usado como moeda. É que eu não consigo ver eu e ao mesmo tempo. Esse é um empecilho que existe em todos os países praticamente. Sai. O ponto ruim da lei foi a obrigação do comerciante aceitar. É tipo, cara, você precisa, a gente obriga que você aceite cartão de crédito. Você vai receber dólares, mas tem que ter o cartão de crédito lá. É a mesma coisa que fizeram com o Bitcoin. Precisa ter a maquininha para receber em Bitcoin, mas você pode converter para dólares. Isso, para mim, feriu o espírito de liberdade do Bitcoin. Mas, enfim, vamos abstrair esse problema. É, na prática, ainda tem pouca gente usando lá no país. É mais, virou mais um marketing de turismo, porque para o cidadão comum ainda está pouco difundido. É difícil ter a confiança no Bitcoin como eles têm no dólar, por conta da estabilidade. Por mais que no longo prazo o dólar também seja inflacionado, no dia a dia é algo tolerável. Amanhã o dólar vai valer um dólar ainda e ninguém tem nenhuma dúvida sobre isso. Mas a volatilidade do Bitcoin para o dia a dia, para quem usa como moeda do comércio, é difícil de aceitar. E é por isso que eu digo que o Bitcoin ainda não está pronto para ser usado como moeda corrente. Pode chegar um dia? Pode, mas hoje vão ser usos específicos e não estamos lá ainda. Mas acho que é um case bacana. É, não gostei da obrigação de aceitar, por mais que tenha conversão automática, mas é um case interessante que está acontecendo lá. E mais, eu acho que esse é outro argumento que eu venho já levantando há alguns anos. O Bitcoin vai ser usado daqui a pouco por estados também como forma de pagamento, como forma de transacionar no mundo sem depender dos Estados Unidos, sem depender do dólar, sem depender do SWIFT, que é o sistema de mensagerias para transações internacionais, porque hoje qualquer país pode ser facilmente excluído desse sistema. Estados Unidos impõe sanções, diz que não podem mais usar e pronto. Tá aí a Rússia, volta e meia, sendo ameaçada de ser banida do SWIFT. Então eles vão ter que buscar alternativas. Por isso que eu concordo com aquela definição de que o Bitcoin é como pólvora. Não lembro quem é que falou isso, mas você não usa pólvora porque você acha bacana e legal, você é um entusiasta da pólvora, mas sim porque é uma tecnologia de defesa superior. Foi usada como tal, acabou. Se um exército ficasse restrito, não, eu vou ser nostálgico, só vamos usar espadas, beleza, vão ser dizimados na primeira batalha. Então você precisa utilizar, é uma arma superior, uma tecnologia superior. Assim como é a criptografia. Os países, as pessoas usam criptografia porque é uma arma de defesa e é uma arma superior. É uma tecnologia que precisa ser utilizada. Como arma nuclear também, que está sendo usada por vários países. Óbvio que eu não gosto de arma nuclear, mas acaba sendo um mecanismo de dissuasão, de defesa. É aquela estratégia MAD, Mutually Assured Destruction, destruição mútua assegurada. Um país que tem ogiva nuclear e outro país que tem, acaba tendo incentivo para não iniciar um conflito bélico, porque se for para as vias de fato, todo mundo vai ser destruído. É por isso que então, os países acabam tendo as suas ogivas nucleares. E o Bitcoin vai acabar sendo uma pólvora monetária, onde os países vão precisar usar, geopoliticamente falando, porque vai ser a forma superior tecnologicamente. Acho que é um pouco dessa a ideia. Não é porque o Bitcoin acho bacana, bonito, vai ser uma alternativa e talvez a única em alguns casos. Legal, né? Voltei. Então, um pedacinho aí. Quem quiser ver mais, eu sei que tem outros cortes lá que ele lançou, né? Ele lançou outros cortes lá desse bate-papo que aconteceu no pré-natal. A gente teve, nossa, esse dia foi
Cheio de coisa, hein? Você pode assistir aqui no nosso canal, você pode assistir no canal do YouTube. Quem é inscrito pode assistir aqui no canal. Quem não é inscrito, quer assistir no YouTube, ele já está disponível no YouTube na íntegra, né? E o Urich fez alguns cortes muito bacanas lá no canal dele, que você também pode acompanhar diretamente no canal do Urich. E eu acredito que logo mais teremos os nossos cortes oficiais também, né? A gente terá condições, muito em breve, de fazer uns cortes profissionais, porque eu tenho consciência de que tem muito conteúdo gerado aqui no Morning Crypto. São mais de 400 horas de live, de conteúdo, todos os dias, dessa maneira como eu estou fazendo aqui hoje. São mais de 400 horas, é muito tempo, tem muito conteúdo. E muita coisa acaba ficando, se perde, né, lá no meio. Acaba se perdendo, é difícil de encontrar. A busca do YouTube tem uma lupinha, quem quiser encontrar as coisas que eu falo, tem uma lupa, entra na página principal do YouTube, é melhor mostrar. Putz, eu não tô nem logado aqui, não vou nem achar minha página no YouTube. Ah, vou achar sim, vou achar. Edios, tem eu, né? Edios sou eu. Aqui, tô aqui, ó. Mas muita gente fala, mas como que eu encontro? Nossa, aqui foi um F total. Como que eu encontro os conteúdos gerados no YouTube? Entra no canal, youtube.com/edios, tem uma lupinha aqui, ó. E coloca o que você quer, o que você gostaria de estar pesquisando. E aí o YouTube vai te entregar todos os conteúdos em que eu falei daquele tema. Porque aí eu tagueio tudo, tá tudo tagueado direitinho. Você vai acabar encontrando o vídeo super rápido. Você não vai encontrar o vídeo nessa busca aqui em cima. Nessa busca F. Essa busca é F. Essa busca aqui, pesquisa dentro dos vídeos do canal pelo conteúdo que você está procurando. Quando o Ed falou de MEV, será que tem? Tem MEV aqui, ó. Episódio 7, episódio 89, episódio 58. Episódio 8 também falou alguma coisa de MEV e tal, né? Mas aqui fala diretamente sobre MEV, ó. Então ele traz por... Os que mais falou de MEV provavelmente são esses dois. E os outros só comentei de MEV de passagem, de repente. Então você encontra o conteúdo aqui diretamente no YouTube. Então, até para dar um suporte para a galera no próprio Discord, quem pergunta, ah, qual episódio? Cara, entra no canal youtube.com/edios. Todos os vídeos são publicados posteriormente lá. Tem alguns que estão faltando, sem sombra de dúvidas. Teve vídeo que foi taxado, teve vídeo que comeu por causa de texto, ou comeu por algum motivo. Tem algumas, são pouquíssimos episódios que estão faltando. São dois ou três episódios que estão faltando aí. Aqui não tem o que fazer. Perdeu, perdeu. Perdeu, perdeu. Paciência. Já, Elvis. O Elber faz uma planilha. Os conteúdos que ele vai escutando, falou, isso aqui eu achei legal. Ele vai lá e bota numa planilha o dele, local dele lá na organização dele, que eu achei super bacana o que ele tá fazendo, né? Então você acha os conteúdos existem, tô tentando tornar eles perenes, mas tem mais de 400 horas, e eu vou fazer corte pra tornar ele mais acessível ainda, né? Pra tornar mais acessível, pode ser interessante aí, inclusive monetariamente, né? Eu preciso pensar nisso também, os canais, o conteúdo tá sendo gerado. Eu preciso dar um jeito de monetizar esse conteúdo, que vai continuar sendo distribuído de graça, mas, pô, ads e de alguma maneira. Tem que gerar um recurso aí pra se manter. Porque vocês viram, tudo que eu consigo de recurso, eu tô tentando trazer de... É óbvio que eu quero lucro. É óbvio que eu quero lucro com o canal. Mas, primeiro, vamos fazer a comunidade legal? Vamos devolver valor pra comunidade? O que é valor pra comunidade? Coisa que eu falo todos os dias. Exerça sua autonomia e soberania com suas criptomoedas. Isso vai continuar sendo incentivado aqui. A gente não vai falar de investir. Ah, invista nisso e invista naquilo. Mas sim a gente se fala de tecnologia e o que tem por trás. Coisas que são mais legais, coisas que são menos legais. Mas nunca vamos falar, ficar discutindo. Ah, é preço, isso aqui. Olha, compra. Vocês não vão ver a gente falar disso aqui. Não quero. Não é o formato do canal. A gente fala de tecnologia, tá? Já temos um patrocínio muito bacana da Convex Research, que foi o primeiro patrocínio que a gente recebeu no canal, justamente por esse trabalho educativo que a gente está construindo. Então começou um trabalho
que eu acho que está sendo meio bacana, assim, de educacional na área de cripto, segurança, cripto e tal. A Convex, que tem muito essa pegada, se aproximou e a gente ampliou essa aproximação agora com o convite que houve para eu me tornar CTO dos projetos da Convex, né? Desse projeto que a gente vai tocar em conjunto a partir daqui. Mas já temos o patrocínio da Convex. A Convex é o primeiro parceiro do canal. Tu quer falar de investimento de uma maneira segura, mercados voláteis e tal? Cara, Richard Rittenban e o trampo que eles fazem com a Convex, que é sensacional. Sou fã do cara, trabalho de excelência e vi ao trampo dos caras lá. Meu papel lá é tecnologia, é ajudar a melhorar, entregar de uma maneira mais bacana o que eles estão produzindo de conteúdo. De investimento. Investimento deixa para quem sabe. Eu manjo de tecnologia. Um pouquinho. E vou compartilhar. Minha intenção é compartilhar um pouquinho desse meu conhecimento com a comunidade, tentando traduzir essas coisas muito complexas do ambiente cripto, que é complexo. Pô, é tenso pra caceta, né? Eu tento transformar isso numa linguagem mais fácil e passar isso adiante. Principalmente para que as pessoas não caiam nos mesmos golpes, não percam seu rico dinheirinho e entendam quais projetos são bacanas se ele quiser apoiar ou que projetos são zoados para você ficar longe, obviamente. Né? Então a gente vai continuar esse trabalho. Mas vamos para o que interessa? Vamos para o que interessa? O que que interessa? Interessa que a gente tem sorteio. Que a gente tem sorteio de Bitcoin hoje. Temos 34 participantes, 58 bilhetes adquiridos. E como não perder sem doletas? Exatamente. Não façam as mesmas cagadas que eu fiz, né? Não façam. E muitas outras, né? E sem doletas foi suave. Suave. Nunca é suave. 100 dólares, pelo amor. Não, pra mim, não é suave de jeito nenhum. Mas é suave perto do que já perdi de dinheiro fazendo trade lá nos primórdios e tal. Não é pra mim, né? Então, olha só. Sorteio de 2.157 satoshis. Mais 2x em bloquitos. E você, além de minerar assistindo a nossa live ao vivo, você pode ganhar também Bitcoin e bloquitos. E 2x em bloquitos, tá? Então, são os últimos momentos. Tocando o relógio mágico aí. Tocando o relógio mágico. Vitalik ficou pra próxima. Tem mais de uma hora. Já tô com 3h17 agora de live. Tocou? Vitalik vai ficar pra próxima. Não vou conseguir. Eu tenho que escrever artigo ainda hoje. Não dá não. Tá? Então vamos lá, galera. Últimos instantes pra você pegar seu ticket pro sorteio de Bitcoin de hoje. É 3. É 2. É 1. Encerrado. Pegou, pegou. Não pegou, não pega mais. Deixa eu só voltar nosso áudio aqui que eu tô sentindo. Cadê a nossa música de fundo? Voltou. Agora tem música de fundo de sorteio, né? Então vamos lá, galera. Sem mais delongas, que rufem os tambores. Quem será o feliz ganhador de 2150 sats do episódio de hoje? E é o Petri! E é o Petri! Que já fez até NFT aqui, né? Que fez a alma do Pump! É isso aí, Petri! Parabéns! O Petri tá sempre junto com a gente, ó! Já mandou antes da contagem da galera! Não deu nem tempo da galera começar a contagem regressiva! O Petri já mandou lá de cara! O que é isso? Mandou rapidão, Petri. Boa, obrigado. Obrigado por estar sempre junto aí com a gente. Ó, já vou te mandar neste exato momento aqui o link, ó. Até para que a galera que gosta de farmar bloquitos tenha um pouquinho mais de tempo aí para farmar seus últimos bloquitos da live de hoje. Eu tô ligado que vocês são tudo safados. Vocês ficam com a live ligada aí só para farmar bloquito, né? Achando que isso vale alguma coisa. Poder gastar tudo aí na hora de pegar a Ledger, né? Tô ligado, conheço vocês. Eu sei que vocês estão aprontando. Então, olha só. Petri. Tá entregue. Parabéns e obrigado. Tá entregue pra ti. Aí tá na mão, né? Tá na mão.
Então é isso, galera. Cadê dança? Que dança, mano? Que dança vocês estão falando aí? Marmelada o quê, João? Marmelada o quê, mano? Petri ganhou aí, mano. Petri ganhou. A gente reduziu ainda o número de tickets que a galera pode pegar aí, porque tinha uns malucos aí. Tinha uns malucos aí. Eu não vou falar nome. Billions, eu não vou falar nome. Billions and não vou, billions and não vou falar and quem era. Billions and billions. Mas tinha uns caras aí. Billions and caras aí. Eita. Mano, agora ferrou. Billions and billions and billions. Ferrou. Beleza, voltou. Tinha um cara aí que tava pegando todos os blocos, todos os tickets aí e fazendo o maior alastro, o maior alastro aqui nos sorteios. Alastro. Não vou falar o nome, não vou falar o nome do cara porque a gente não quer expor. A gente não vai expor quem faz esse tipo de coisa aqui, né? A gente não vai expor. Aí teve até votação Nadal. Vamos limitar, parar o alastro. Mas, veja só, no sorteio da Ledger... Não tem limite. Sorteio da Ledger não tem limite. Ô, me empresta até dinheiro, amassa tua cara. A galera dropa um monte de subgift aí no chat. Pra farmar bloquitos mesmo, é 1.500 bloquitos pra cada subgift, né? Então a galera vai farmando pra bits também. Então vai farmando bloquito aí, que no sorteio da Ledger, aí tu pode gastar teus tico à vontade. Pode pegar todos os seus bloquitos em tico. Run. Né? Mas se eu tenho diário aqui, a gente deixa mais balanceado, tá? Então, galera, ficamos por aqui com essa Watch Party moral. Watch Party moral lá do corte do Urich, né? Watch Party moral. Ah, não vai dar tempo de fazer a do Vitalik hoje, tem mais de uma hora e eu realmente tô com tempo limitado. Então, eu fico por aqui, agradeço aí, cara, a essa chuva de subgift que aconteceu hoje. Todas as mensagens. Daniel Medeiros, obrigado pelo Prime também, pelos 7 meses. Tá? O Simba, JV Simba, obrigado pelo follow. Valeu pelos áudios, valeu pelas mensagens, obrigado pela participação de todo mundo, obrigado pela sua audiência. Ela é muito importante pra gente continuar esse trabalho que a gente vem fazendo. Tá? Se cuidem, galera. Ótimo final de semana. Lembre-se que estamos numa pandemia. Use com seus investimentos. Até o próximo Morning Crypto e tchau. Bitcoin, o que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda? Bitcoin? O que é isso? Tatu criptomoeda, trololó, pera galo. Criptomoeda. Bitcoin? O que é isso? Criptomoeda. Criptomoeda. Bitcoin. O que é isso? Criptomoeda. Turn down for what?